Fala, Guerreiro! Eu sou Rômulo Brito e é o Fala Guerreiro 110. Tenho aqui ao meu lado Rafael Salgado Martins e se prepara que lá vem aula sobre segurança pública. Quero agradecer a Carretel Mídia, que é a produtora de conteúdo que faz esse canal acontecer, a Urban Polícia, a Monopizza Zona Sul que está sempre conosco aqui. Não vou me alongar muito, mas quero te pedir para que você dê o like nesse vídeo e compartilhe esse conteúdo. Certamente você vai Levar informação relevante às pessoas do seu convívio. Rafa de Martins. Fala, rapaziada, boa noite. Muito obrigado aí pela presença e audiência de todos vocês. Peço que você compartilhe e curta esse vídeo aí para trazer uma relevância para o YouTube e entregar esse conteúdo policial para todos aqueles que ao redor do mundo estejam procurando algum conteúdo policial. Então, quando você curte e compartilha, o YouTube entrega. E isso é super importante para a nossa transmissão. É Hoje é um dia especial porque vamos convidar alguém aqui que fez parte da história da segurança pública do Rio de Janeiro. É, delegado federal desde 1983, quando eu entrei na alfabetização. Na tá? era, era época era o CA. Eu estava no CA e ele estava entrando na, na, na Polícia Federal como delegado, fez uma história na, na, dentro da instituição. Depois abraçou outros desafios que foi cuidar da segurança pública do Rio de Janeiro. Passou por um momento que foi um momento de muitas transformações nessa época do Rio de Janeiro, ao mesmo tempo vivia uma guerra contra, contra o tráfico de drogas e. Ele viveu muitas coisas interessantes, tem muitas curiosidades e mostrar muitas coisas que a gente está passando hoje. É, ele com certeza viveu e, e tem propriedade para nos contar essa história. É uma honra poder receber aqui o delegado de polícia, ex-secretário de Segurança Pública, Marcelo Itagiba. Muito obrigado, doutor. Muito obrigado, doutor. Muito obrigado. salve, Rômulo, salve, Rafa. É um prazer estar aqui com vocês, dois policiais da elite do nosso Rio de Janeiro, e poder falar um pouquinho daquilo que a gente gosta de fazer. Que é combater a criminalidade. Obrigado, doutor. Queria deixar uma lembrança com o senhor do, do nosso episódio de número 110. 110. Maravilhoso. Está aqui, ó. Pra você mostrar aí para a galera para a gente botar ah. aqui na nossa. Vê aqui, ó. A caneca do caneta aqui, é aqui, personalizada. Né? Já deixa aqui, ó. A Marcela Itagiba. Deixa eu ver se você deixou um negocinho aqui dentro, aqui, preto. Que que eu... Tem, tem, tem também. É, tem. tem. Isso, aqui, ó, isso aqui é a surpresa do final. Vou deixar aqui, no cartinho aqui. Para a câmera, aqui, ó, personalizada. Isso aí é para ninguém pegar a sua caneca, entendeu? Se ah. alguém... <laughs> a gente bota o nome para ninguém pegar. E eu vou devolver, então, com um livro que eu publiquei com os melhores artigos feitos por mim na imprensa relacionados com segurança pública, é... para que vocês possam ler um pouquinho e, oh, que e que ver legal. o que, que realmente eu penso. Sobre segurança pública. Pô, bacana, bacana. Viva de Olho no, no Rio e no Brasil? De Olho no Rio e no Brasil, são artigos publicados no Jornal Globo, Jornal do Brasil, Folha outros. de São Paulo, Estadão, em, em vários veículos de comunicação através do, tráfico, do tempo. Não, Consume e tem, aborto. E temas que, não, que, não, que não, assim, não cai em desuso nunca: cara, que tráfico, consumo e aborto. Um é. tema que está sendo debatido há. 18, 18 ou 16. 16. <laughs> Tô vendo aqui. Isso é, é, um é um projeto. esse é um projeto. que Eu fui relator no Congresso Nacional. Ah, aí. 18 ou 16. Quero saber o <laughs> que, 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 que ele acha dessa história aí, porque a gente tem muito para conversar aqui hoje. Cara, muitas coisas legais aqui de. Braço armado do Estado. Nixon, Lula e os aloprados. Porra, mas tem... <laughs> não, <me dá risos> tem muita coisa interessante. Agora <laughs> você aqui pra casa. Pra... Mas não, é. não, tem. Tem um para cada um. Tem dois, pode um. deixar a gente brigar. <laughs> Vamos eu... lá. Itajiba, 40 anos na segurança pública, mas onde nasceu esse desejo de fazer parte dessa loucura que é trabalhar segurança pública no Brasil e no Rio de Janeiro, onde foi o teu, teu maior. Né, foi o ápice da tua carreira, na, na minha opinião? É, Na verdade, é, e não é brincadeira, eu acho que na minha infância eu assisti muito filme de mocinho e bandido, né? E queria ser mocinho. E a forma de ser mocinho era se assim, me tornar policial. Eu venho de uma casa que tem a tradição jurídica. Meu pai foi desembargador, foi presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro. E então o direito sempre esteve dentro da minha casa. E eu então optei por aquilo que eu estava vocacionado a ser, que era policial. Então, aos 18 anos, eu fiz um concurso para agente da Polícia Federal e tinha acabado de entrar para a Faculdade Nacional de Direito. Meu pai me chamou do lado e disse, olha, você passou no concurso, mas eu vou lhe fazer um pedido. Então, ao invés de você ir para a academia e se tornar um agente de Polícia Federal, primeiro você termina o teu curso de Direito e depois você faz o concurso e, se puder, faz para delegado. E assim eu fiz ouvi os conselhos do meu pai, não fui ser agente da polícia federal, fiz meus cinco anos de direito na nacional e aguardei a abertura do primeiro concurso. Demorou um pouco para abrir, não abriu no Rio de Janeiro, abriu uh, em Minas Gerais e em outros estados da federação e eu fui fazer o concurso para delegado de polícia federal uh, em Belo Horizonte. Fiz, passei e o concurso foi anulado. Anulado porque o, ocorreram uh, denúncias. De possivelmente fraude no concurso. Então foi refeito o concurso. Então eu sempre brinco que eu digo: para ser delegado de Polícia Federal, eu fui aprovado duas vezes no concurso. Mas nessa época que você falou, quando abria, não abriu para o Rio, abriu para Minas Gerais. Então, se caso você passasse, você teria que trabalhar em Minas Gerais? Ou... Não, não. Na verdade é o seguinte: é, muitas vezes os concursos eram feitos de forma regionalizada, em função do perfil de pessoas que o departamento estava querendo ter. Então naquele momento não queriam talvez do Rio de Janeiro, de São Paulo e abriram em outros estados da federação. Depois é uma escolha diferente. Você vai para a Academia Nacional de Polícia, cursa o curso de formação de delegado e de acordo com a sua classificação eles apresentam as vagas existentes. E aí tinha no meu caso vaga para o Rio de Janeiro. E eu fiquei bem colocado na academia e pude escolher o Rio de Janeiro como minha primeira lotação como delegado de Polícia Federal. E como é que era a academia naquela época? Academia de polícia? Olha, é uma experiência que na época você não gosta e depois você sente saudade, <laughs> entendeu? Era rígida, né? ainda nós estávamos sob a égide do regime militar, né? então tinha marcha todo dia, tinha que cantar o hino, então tinha um, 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 um regime bastante restrito. E era um pouco complicado porque naquele concurso vocês tinham naquela época o chamado concurso eh, interno. Ou seja, os policiais do último nível da carreira de agente podiam fazer o concurso interno, que era a mesma prova do externo, mas competiam apenas no seu próprio universo. Era uma forma de ascensão funcional mediante concurso público. E tinham então duas turmas. Uma que era a turma A, que era a turma que não tinha nenhuma restrição. E a turma B, que era uma turma enorme de pessoas que conseguiram entrar em função de determinados mandados de segurança nos quais eles obtiveram eh, liminares. Então havia uma guerra muito grande contra essa turma, essa turma B, que era chamada turma B. E tinha a minha turma que era a turma única, daqueles que não faziam parte dos quadros ou de pessoas dos quadros que resolveram fazer o concurso externo e não o concurso interno. Então eram três turmas e foi um regime um pouco pesado em função dessa turma B que tem grandes valores grandes delegados que se formaram nessa turma se tornaram grandes delegados que eram provenientes é, do grupo de agentes a tua primeira lotação já foi na delegacia de repressão entorpecente no Rio de Janeiro em 1984 como era o tráfico nessa época e como que você já encarou esse desafio assim já de primeira Olha na verdade eu tinha um irmão de vida que era o titular da delegacia que eu considero um dos maiores delegados da Polícia Federal de todos os tempos. Chamado Cláudio Barruã Melo. E o Barruã, então, à época, era o titular dessa delegacia. E quando eu vim, normalmente o delegado novo é colocado na fazendária para tocar lá mil, dois mil inquéritos. Mas como eu, o Barruã me conhecia, nós fizemos uma ponderação ao superintendente do Polícia Federal, que era o comandante Edilberto Braga, no comandante de Marinha, que era o superintendente à época. E ele, então, concordou que eu fosse lotado na delegacia de repressão entorpecentes, onde eu já conhecia a maioria das pessoas eh, que ali trabalhavam e foi um desafio interessante porque na verdade nós trabalhávamos muito em conjunto com um delegado da polícia civil que era o dr álvaro luiz pinto e souza um dos maiores delegados da polícia civil do estado do rio de janeiro né, e com ah, umas patamos da polícia militar que na época era comandada pelo capitão major duran né, eh, e nós fazíamos operações conjuntas né, nas comunidades né, Uh, no combate ao tráfico de entorpecentes local e também de tráfico de entorpecentes internacional. Nessa época, nós fizemos talvez uma das maiores apreensões de cocaína da época, você pode imaginar. Foram 75 quilos de cocaína em 1984, 1985 por aí, uh, que era a segunda maior apreensão já feita pela Polícia Federal. A maior havia sido uma em São Paulo de cento e poucos quilos. Uh, então, de uma quadrilha. De tráfico internacional proveniente do Amazonas, onde nós trabalhamos em conjunto também com as forças do Drug Enforcement Administration, né, do DEA, né, que cooperou nessa operação conosco. Via então, onde essa cocaína? Essa cocaína vinha da Colômbia, era manipulada por um grupo uh, de Manaus, que era Edílio Xavier de Oliveira, Ocimar Cruz e Souza, se eu não me engano os nomes, uh, e depois nessa operação. Quando nós aprendemos essa cocaína que estava numa Brasília, nas proximidades de um hotel lá na, na Barra da Tijuca, e prendemos esses indivíduos, eu depois tive que me deslocar com uma equipe para estourar um laboratório no meio da selva amazônica. Aí é uma segunda parte dessa aventura, onde nós fomos, trocamos tiros, destruímos um laboratório é, no meio da selva amazônica. É, então foi uma operação de total sucesso, porque prendemos a droga no Rio de Janeiro, prendemos os traficantes e destruímos um laboratório no meio da selva amazônica a partir da, da droga, no Droga vocês estava investigando aqui no Rio. A Exatamente. partir dessa Brasília, vocês foram puxando o fio da meada, parar, foram parar num no... laboratório no meio da selva amazônica com um, um grupo do exército também que nos deu apoio nessa operação. Isso na década de 80 ainda. Na né? década de 80, isso 1984, 85, por aí. Como que funcionava o tráfico aqui no Rio de Janeiro nesse período? Olha, ele é um tráfico muito mais ameno menos do que o, a menos do que o tráfico que nós temos hoje, né? Você com seis, sete Uh, oito homens você subia uma comunidade e fazia as prisões obviamente que tivemos alguns uh, momentos muito difíceis de troca de tiro tivemos um policial federal que morreu na época nessa troca tivemos em outro momento um policial federal que morreu na no Dendê, né foi fazer uma intimação e os bandidos uh, atiraram nele e o mataram então quer dizer você já começava a ter uh, um tráfico mais violento e confrontando as forças policiais a PM usava 38 nessa época. A Federal era melhor ou era... era Não, bem? também 38 de uma maneira geral, ou você carregava a sua arma de porte, que no, no meu caso eu sempre gostei de uma Colt 45 porque veste bem na minha mão. Mas hoje em dia uma Colt 45 são sete tiros. Né? Hoje as pistolas têm 14, 15, 16 Não. tiros. Como delegado, o senhor passou, passou pelo aquele período do, do governo Brizola aqui no Rio de Janeiro. Como que era atuar aqui no Rio de Janeiro é, diante do governo Brizola, quais, quais eram o, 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 os comportamentos e a, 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 o posicionamento do Brizola em relação às comunidades? Bom, ele não se metia com a Polícia Federal. Nós éramos um órgão de governo, ainda num governo militar, era que era o governo né? do general João Batista Figueiredo. E a Polícia Federal, no Rio de Janeiro e em São Paulo, estava sob uma certa intervenção do Serviço Nacional de Informações. Por quê? Vocês vão se lembrar que, naquela época, em São Paulo ganhou o governo o governador Franco Montoro, que era um governador de oposição, e no Rio de Janeiro ganhou o governador Brizola, que também era um governador de oposição. E havia uma preocupação do sistema de que os arquivos da Ordem Política e Social de São Paulo e da Ordem Política e Social do Rio de Janeiro caíssem na mão da oposição. Então, o Serviço Nacional de Informações, junto com o Coronel Moacir Coelho, que era o diretor-geral da Polícia Federal naquela época, uh, entenderam que era importante uh, levar o, o delegado Romeu Tuma, da Polícia Civil de São Paulo, para ser o superintendente da Polícia Federal em São Paulo. Podia né? é isso? Pode, porque era um cargo em comissão. Né? O, o superintendente é um administrador, ele não é um, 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 alguém que toca um inquérito. E, naquela época, podia ocupar. Essa posição. E no Rio de Janeiro, um comandante de marinha que havia trabalhado na Secretaria de Segurança Pública, que era o comandante Edilberto Braga. Então, eles vieram e trouxeram consigo os uh, arquivos para que não caísse na mão uh, dos governos de oposição. O... Uma pergunta assim: o Zé Lourenço, lá do o comissário do Zé Lourenço, que agora está no helicóptero, né? mandou um abraço para você. Aliás, o carro de comissário que fui eu que. Você que promoveu ele? Não, não o promovi, mas eu, eu reinstituí na minha administração o ah, cargo sim, de comissário. Era, é. era o detetive, é. assim, então... antes. Ah, foi você que fez a mudança da, da, foi. da nomenclatura? Foi na, na, na nomenclatura, não. eu criei a nova nomenclatura de comissário para atender um grupo de antigos policiais uh, que eu conhecia, muitos deles tinham trabalhado com o doutor Álvaro, uh, policiais de grande valor que. Gostariam de ter uma posição diferenciada em função do tempo, da experiência uh, e de tudo que deram à polícia. Né? Então, eles me fizeram o apelo, vieram em uma comissão e nós estudamos a situação e mandamos criar uh, a época uh, por portaria primeiro, depois, por lei, uh, na outra gestão, o cargo de comissário uh, de da Polícia Civil. O é, pessoal, pessoal que, que não conhece assim, a Polícia Civil do Rio de Janeiro, você tem seis classes de inspetor. Sim. E seis de. de não, oficial de cartório o são de seis. Oficial de cartório também. inspetor. São seis classes, sendo que a primeira. É a primeira comissário. classe começa na sexta classe, vai subindo. A primeira classe você ganha O, o, o distintivo título diferente. De, título de, título de, de comissário. De, de comissário de polícia. E aí o Álvaro falou assim: ó, pô, pede só para ele falar do. Desculpa, Zé Lourenço. Do, do Dr Álvaro Luiz e Souza e do doutor Saboia. Olha, são dois grandes amigos de vida, né? O Álvaro Luiz eu já conhecia muito antes de entrar para a polícia. Ele já era comissário de polícia. Depois, os comissários se tornaram uh, delegados. Né? Uh, valoroso, valente, tinha uma equipe de policiais fantástica: Romualdo, Capeto, Walter Sá. Né? Policiais da linha de frente, que combatiam o crime verdadeiramente, né? destemidos. Né? Uh, e o Álvaro, então, foi essa grande referência na Polícia Civil. Que eu acho que deveria render todas as homenagens por tudo que ele fez em defesa uh, da população do nosso Estado e da representatividade que ele deu à Polícia Civil. Fez curso no FBI, indicado por nós da Federal, uh, fez curso de piloto de helicóptero na Base Aérea de Santos, né? é, chefiou, inclusive, o setor de, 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 de helicópteros da Polícia Civil, uh, foi diretor do DGIE. Né? Uh, e trabalhou na gestão do Dr. Hélio Saboia, que era meu grande amigo, com quem eu vim colaborar num determinado momento, que eu fui cedido da Polícia Federal para vir trabalhar com o Hélio Saboia, que ele me convidou. E foi aí que eu conheci o Zé Lourenço, que tinha acabado de entrar para a Polícia Civil e era muito amigo da família do doutor Hélio Saboia. O doutor Hélio Saboia é também uma grande referência. Naquela época foi o governo, se não me engano, Moreira Franco, e ele era o secretário de Polícia Civil. Naquela época existia a Secretaria, a Secretaria de Polícia Civil. E ele era o secretário de Polícia Civil. Então, o dr Hélio fez muito pela Polícia Civil, foi inclusive quem, na época, conseguiu, se eu não estou enganado, a equiparação uh, dos delegados aos vencimentos uh, do Ministério Público à época. Né? E com isso, o escalonamento e a melhora salarial para todos os policiais. Então, era um, ele era um procurador do Estado né? e uma figura excepcional. Então, são duas grandes referências, muito bem lembradas. Uh, pelo Zé Lourenço. E uma pergunta, você, você falou que o melhor, maior delegado da Polícia Federal que você conheceu foi o Cláudio Barruan Melo. Isso. O que fazia dele ser esse delegado que você admira tanto? Eu acho que os, esses dois desses dois personagens, o Álvaro e o Barruan, eram figuras que tinham uma liderança enorme sobre os policiais com os quais eles trabalharam. Além disso, eram destemidos, eram os primeiros a entrar, quem chutava a porta, eram eles que chutavam a porta. Não mandava ninguém chutar a porta por eles, não. Enfrentaram todas as mais difíceis situações no combate ao crime. Ambos foram baleados. E ambos morreram da mesma doença, hepatite C. Porque na época as transfusões de sangue não eram tão, vamos dizer, controladas. Né? E todos eles contraíram a hepatite C. O Álvaro foi baleado no abdômen quando, quando viu um assalto em Jacarepaguá. Vinha com a namorada no carro dele, viu um assalto, foi interferindo no um assalto e foi baleado no abdômen. E o Barman foi baleado pelo sogro do Tomás Busqueta, aqui no Rio de Janeiro, né? quando entrou também no apartamento. Na hora que entrou, ele disparou dois tiros: um pegou no braço e o outro pegou uh, na perna dele. E os agentes depois deram um tiro nele. Ele não veio a falecer, que se eu não me engano, o nome dele era Homero. Então, todos os dois tiveram, infelizmente, o mesmo destino de morrer de uma doença terrível como a hepatite C. Caramba, dia o Hoje muitos falam, né, assim, era uma reclamação da, da, da policiada da época, e tem uma... Nós, nós éramos muito, muito novos, mas falava assim, ah, pô, o Brizola não deixava, a polícia subiu no morro. E hoje a gente vive essa DPF 35... 635. Que também, 635, que também é uma reclamação que, pô, a polícia não, não pode operar sem determinadas... Parâmetros. Parâmetros, e aí você precisa na verdade é o seguinte hoje é de tantas autorizações que é, é acaba se tornando muito mais fácil vazar uma informação de uma, de uma operação e naquela época tinha qual o paralelo que você faz você, tem alguma é, é comparável essas duas situações porque no final das contas o que o, o, o que é dito pelos processos antigos daquela época e o que é dito por nós hoje e a gente fala isso que agora a gente está vivendo esse impedimento de de operações fortalece demais tem fortalecido demais o, o que a gente viu desde a, da, da do início da DPF até hoje é o crime organizado, principalmente em áreas de tráfico, desconstrói um trabalho que vem sendo mais que rompe e desconstrói. E aí nós vamos na contramão do discurso oficial, né, de que os índices estão melhorando né, de criminalidade. Mas vamos fazer o paralelo. Em meu lugar eu acho que existe muita mística no que diz respeito à imputação que fazem ao presólio de não deixar a polícia trabalhar. A polícia sempre trabalhou. Como quis e quando quis. Mesmo que o governador diga, ah, não pode subir, não pode subir, vírgula. Né? Você sobe e faz a sua atuação. O que você não pode fazer são os abusos e os excessos que aquele tipo de governo, naquele momento em que se fazia o início da democratização né, do Brasil, tinha como discurso. Então, esse é um, é um problema político, mas que as polícias não precisariam, de maneira nenhuma, deixar. De fazer a obrigação e a sua função. E até fizeram. Né? Em determinado momento, até a própria filha do governador foi presa pela polícia. Não sei se vocês se lembram eu, disso. Eu sempre, então, quer dizer, a polícia, quando quer, ela faz o seu trabalho. Agora, no momento, o Supremo Tribunal Federal tem tomado decisões que eu acho que não compete, não cabe à grandeza que o Supremo Tribunal Federal deveria ter. Né? Ela não tem que se imiscuir nas questões locais. De atividade da polícia. Pune quem fizer o excesso. Pune quem errar. Mas a polícia tem que ter a liberdade de poder trabalhar. Eu até vejo no nosso dia, ah, não se pode também mais recolher é, pessoas em situação de miséria na rua. Né? Aí eu fico imaginando o seguinte: imagina que um ministro desse, que mora na cidade do Rio de Janeiro, tenha na porta dele 20 ou 30 mendigos morando todo dia. Ele vai pedir para tirar ou não vai? Vai pedir para tirar. Então, a gente não pode ter o Supremo tocando nas coisas do varejo. Eu acho que o Supremo foi feito para tocar das grandes questões constitucionais e institucionais do país. Eu até hoje defendo, o que não defendia no passado, de que o ministro do Supremo Tribunal Federal, os novos que vierem a ser nomeados a partir de uma mudança constitucional, deveriam ter um mandato. Porque, senão, você cria uma hipertrofia de poder sobre os demais. Porque o mandato do parlamentar é eleito né, por um determinado período. Ele pode até ser reeleito ou não. O do presidente da República, também. O do ministro ele é vitalício. Então, gera naturalmente uma hipertrofia de um poder sobre os demais. Se você tiver mandato, como existe em vários lugares do mundo, hum. mandato para ministro das cortes superiores, eu acho que você traz a coisa para um nível de equilíbrio institucional entre legislativo, executivo e judiciário. Tem, tem países que tem eleição também, né, para procurador-geral? Para, tem, para, principalmente, para mesmo... principalmente a nível municipal e a nível estadual você tem eleições. Mas eu acho que aí também já é um pouco demais. Eu acho que quem tem que fazer o papel importante é o Congresso Nacional, porque nenhuma nomeação para os tribunais superiores não é submetida ao Senado. Então o Senado é tem que se impor enquanto Senado e aprovar efetivamente aqueles que têm valor para ir aos tribunais superiores e rejeitar aqueles que não se apresentem de forma adequada para ser ministro ou do STJ ou do Supremo ou do Tribunal de Contas da União. É. Esse, a verdade é que esse, esse sistema de freios e contrapesos não está não tá, não tá equilibrado, como, como o senhor falou. E. Colocaram tudo, na, no final colocam tudo na nossa conta, na conta do cidadão votante. Né? Então, ó, veja bem, existem mecanismos para destituirmos o ministro do poder. E vocês elegeram representantes para que façam isso, só que os representantes não estão fazendo. né hum. você, você tocou num, num ponto também que o ministro do Supremo não deve se imbuir a, a, a se meter em questões do Estado, porque, na verdade, nesse caso da, da DPF 635. Acaba sendo você está impedindo o Estado de agir. De agir. Então assim, a, a polícia não é a polícia que está agindo, é o Estado que está agindo, é o Estado que está indo lá. Mas também a gente tem que analisar as coisas sobre um outro aspecto que eu, eu sempre gosto de olhar os dois lados. Existem os abusos que são cometidos, né? e é, os abusos, por mais que sejam exceções, nos levam muitas vezes a instituir controles né, que, em tese, não deveriam ser necessários. Eu me lembro, por exemplo, anteriormente à Constituição de 88, eu enquanto delegado era o mandado de busca e apreensão ou eu expedia aos agentes o um mandado de busca e apreensão. Depois de 88 nos retiraram esse poder e passou a ser um poder do poder judiciário. Por quê? Porque acharam que havia muito abuso por parte eh, das autoridades. Então eu acho que tudo tem um peso. E como ele disse, o contrapeso. Então, eu acho que tem que olhar um lado, tem que olhar o outro, e daí tirar o meio, mas não ir de um extremo a outro. Perfeito. Depois da, da DRL, o senhor foi, pro, foi chefiar o, o, Para Galeão. o do Galeão. Exatamente. Eu passei um período. Uh, e aí houve um momento em que uh, pediram a minha contribuição. Eu falava inglês, falava francês. Uh, e acharam que seria importante ter um delegado no Galeão, que além de ter experiência no combate às drogas, uh, também pudesse interagir falando os idiomas, que o Galeão era o aeroporto mais importante do Brasil. Não existia aeroporto com bica. 95% do tráfego aéreo internacional se dava no Galeão. A República Brasileira passava pelo Galeão. Caramba. Então foi um lugar onde uh, eu aprendi muito e, e, e foi uma experiência bastante bastante importante. E quais tipos de crime eram mais recorrentes ali na, na, no, no aeroporto? Você tinha muito o tráfico de drogas já uh, começando para o exterior, né? Que passavam pelo grande hub que era o Galeão, com destino a todas as partes do mundo, né? Então o, o, o crime é, era o crime de tráfico de drogas, mas a principal e mais importante missão da Polícia Federal naquela época era a vistoria de bagagens na saída e também a, o serviço de imigração. Quem faz a imigração a, no aeroporto internacional é, eram os agentes da Polícia Federal. Doutor, onde começou a Operação Mãos Limpas? Essa é uma boa pergunta. Eu digo, digo que as, a Operação Mãos Limpas começou no Brasil com aquilo que nós chamamos de operação contra a máfia italiana, com a prisão do Buscetta, que eu fui quem entregou o Buscetta às autoridades italianas na época, o juiz Falcone, né, que foi assassinado inclusive pela máfia é, não, posteriormente, foi. e também com a prisão na Europa de Gaetano Badalamenti, que foi capo de tutti na Itália, né, da máfia. O que é capo de tutti Chefe de todos os chefes, era o número um. Na máfia italiana que sofreu um golpe de Estado veio para o Brasil para se aliar ao Albuçeta para fazer o tráfico de de cocaína, né? E nós conseguimos identificá-lo e havia uma operação em nos Estados Unidos chamada Pizza Connection, conexão Pizza, e essa operação visava prender os mafiosos americanos que faziam tráfico de cocaína. Então nós conseguimos identificar o Gaetano Badalamente e eu botei no mesmo avião em que ele viajou para a Espanha para se encontrar com o Faro Lupo, que veio dos Estados Unidos, os agentes do FBI e do DEA. Quando eles se encontraram na Espanha eles foram presos e depois ele foi extraditado para os Estados Unidos. E aí deu fama a dois grandes uh, elementos da Força Policial e do Ministério Público uh, americano. Um era o Louis Free, que foi agente do FBI, foi procurador federal, foi diretor-geral eh, do FBI e eh, foi o policial e, e procurador encarregado dessa operação. E o Giuliani, que depois se tornou, em função disso, notório né, e virou o prefeito eh, de Nova York. Do Tolerância Zero. Né? Do toler... do... Da, do... Do... da Tolerância Zero. E, então, quando o Busteta foi para a Itália, ele fez aquilo nós chamamos de delação premiada. Ele fez uma delação premiada num acordo que ele fez com a justiça italiana e a justiça americana de que daria uma identidade nova e um local novo uh, para ele para ele residir nos Estados Unidos. E assim foi feito. Ele delatou a máfia italiana toda. Foram vários elementos da máfia italiana e da máfia americana presos. E depois ele foi para os Estados Unidos, morou muitos anos uh, perto de Miami, e depois veio a falecer uh, na Flórida. Doutor. Essa, interessante a gente falar sobre delação premiada, que na, na Itália revolucionou né, a forma de se combater o crime organizado. Trouxe, trouxeram esse instituto para o Brasil. O senhor consegue traçar um paralelo? Porque que no Brasil não parece funcionar muito bem. Parece uma espécie de tortura. Você larga o cara esquecido numa cadeia, deixa ele amargar lá, bom, beleza, agora, tu quer falar ou tu quer continuar amargando aí? É, é o que parece é o que parece parece que é uma espécie de tortura até ele fala, tortura confissão né que a gente tem um instituto da tortura confissão dentro da nossa lei não me recordo o número agora mas como que o senhor traçaria um paralelo entre a delação premiada na Itália e a delação premiada no Brasil aconteceu igualzinho com o que aconteceu na Itália e aconteceu no Brasil ao fim e ao cabo também na Itália os políticos acabaram de alguma forma se safando e aqui no Brasil também. E aí vamos discutir essa questão, que eu acho que é importante discutir. Eu acho que não pode haver em nenhum momento conluio entre Ministério Público e Poder Judiciário. Isso é muito bom contra os nossos inimigos, mas quando é contra nós, isso não é bom. Porque o Ministério Público tem a sua obrigação de fazer a denúncia, de fazer a acusação. E o juiz tem que ter isenção para julgar. Por isso é que existe o poder judiciário. Quando você tem um conluio entre Ministério Público e Judiciário, você cria esse tipo de tortura, vamos chamar assim. Eu prendo alguém, deixo ele lá preso até o dia que ele resolve confessar ou contar alguma coisa. Então, o que os tribunais superiores criaram como interpretação de que não basta a delação? A delação é apenas um forte indício. Né? Mas é preciso a comprovação, ou seja, trazer outras provas que corroborem aquela delação. Eu me lembro do, de uma história do Al Capone que era muito interessante. O Al Capone talvez tenha sido um dos maiores corruptores do poder público em Chicago. E ele tinha um livro com a escrita de todos os subornos que ele fazia, guardado no cofre, onde ele botava o nome das pessoas que eram subornadas e botava o nome das pessoas que não eram subornadas como se subornadas fossem porque no dia que pegassem aquele livro, sobrava para todo mundo. Então, acho que nós temos é que evitar esse tipo de conluio. Eu sempre defendi uma posição aqui uh, no Rio de Janeiro e nunca consegui que ela fosse instituída, embora cada vez mais nós estamos chegando perto disso, que era o juiz de instrução que nós tivemos quando eu trabalhei em São Paulo uh, durante muitos anos. Em São Paulo tem o DIPO, Departamento de Inquéritos Policiais, que é um juiz designado pelo presidente do tribunal com três ou quatro auxiliares que, enquanto inquérito policial, só esse juiz se manifesta. Então, mandado de prisão, é, escuta telefônica, mandado de busca e apreensão, esse juiz com seus auxiliares é que decide. Então, eles passam a conhecer o trabalho das autoridades policiais, dos eles agentes de autoridades. Eles não julgam. Oferecida a denúncia, Aquele inquérito se torna processo na mão de um dos juízes já que foi designado por livre distribuição. Ou seja, você não cria naquele que buscou né, a todo momento a prova, uh, vamos dizer, uma, um, uma vertente de condenatória. Um vínculo ou emocional. vínculo um emocional. Pelo... Então, um outro que vai decidir. Em São Paulo, isso funcionou muito bem. Uh, nós tínhamos uma total integração com os juízes do DIP. E depois que virava processo, ia para um outro juiz por livre de distribuição. E eu acho que esse é o modelo que nós deveríamos ter no Brasil. É porque é, é, é normal, cara. Como, como ser humano, até como policiais que nós somos, Sim. você está investigando um, uma situação, você vê, agora não tem como você fazer O que... uso do cachimbo não... faz a boca a torta, não é. adianta. <laughs> Doutor, aí... Você voltou a trabalhar na DRE, só que dessa vez a DRE de São Paulo, isso. foi isso mesmo? É. Eu fiz uma prisão no Rio de Janeiro de um certo indivíduo que tinha uma ligação estreita com o superintendente da Polícia Federal, que ele estava transportando objetos uh, provenientes uh, de furto e de roubo, que eram joias e pedras preciosas, para entregar a alguém na área de imigração para levar para o exterior. E eu fui alertado pelos agentes, fizemos a prisão e encaminhamos para a Superintendência. No aeroporto, né? Tá é, mas no aeroporto nós não tínhamos cartório, então ia para a delegacia de dia na Superintendência. E ele era muito ligado ao Superintendente da época, que era o Doutor Fábio, que achou por bem não fazer o flagrante e mandar para que se fizesse um inquérito. Uh, uma certa Um certo favorecimento. E aquilo me indignou. E eu fui cobrar essa situação do Superintendente. E acabamos quase indo às vias de fato. É, em razão desse desse fato, e eu também, naquele momento, estava uh, para me casar uh, com a minha mulher que morava em São Paulo à época, a uh, minha ex-mulher, e uh, pedi então ao Coronel Moacir a minha remoção para São Paulo, porque eu achava que não havia mais clima e era meu desejo ir para São Paulo em função uh, de eu ir me casar em São Paulo. E assim fez, o Coronel Moacir disse: olha. Fazer, podemos fazer uma permuta. Então, tinha um delegado de São, do Rio, que estava lotado de São Paulo, que queria vir para o Rio, e eu queria ir para São Paulo. E aí no, eu fui, eu fui para para São Paulo. E aí fui trabalhar, como eu já tinha experiência na DRE, eu fui trabalhar na DRE de São Paulo, uh, onde nós fizemos uma série de grandes operações uh, de, de apreensão de cocaína, recordes nacionais na época. E até uma coisa muito interessante: nós tínhamos um painel com vários recortes de jornal. De apreensões das polícias em geral no Brasil. Então, você vê assim: foi apreendido um quilo de cocaína na primeira página do jornal. E aí a gente começou a ver o seguinte: você apreendia 200 quilos e não saía mais na primeira parte. Quer dizer, a banalização do tráfico. Hum. Né? Quando um quilo dava uma primeira página e depois 200 quilos não dava, dava lá uma página policial. E você. É... A, a... São Paulo já tinha esse problema de drogas, tráfico de drogas. É domínio de território isso já existia em São Paulo nessa época não não existia domínios de território nós trabalhávamos mais fortemente no tráfico internacional e não no tráfico no tráfico local e em função disso a gente trabalhava muito organizações criminosas estrangeiras que usavam aí já existia o aeroporto de Cumbica né? usavam o aeroporto do Rio de São Paulo e do Rio de Janeiro para o tráfico de drogas até tem uma operação muito interessante que foi a operação Panam que é uma operação que nós fizemos, onde prendemos alguns funcionários ah, da Panamérica que estavam ah, macumunados ah, com policiais, ah, com um policial federal, um delegado da Polícia Federal. E com umas pessoas que tinham um laboratório em São Paulo. Então, eles o que traziam... era a Panamérica? Desculpe. É, era uma companhia aérea uma companhia chamada Panam, talvez uma das maiores do mundo na época. Eu lembro. Né? Então, se Operação Panam, porque havia um conluio de funcionários de, da Panam de botar essa cocaína no aeroporto, dentro uh, dos aviões, e eram retirados no aeroporto de Nova York. Sim. Em função dessa operação, passei quase quatro meses uh, trabalhando nos Estados Unidos, fui para o escritório do DEA no Brooklyn. Uh, com o procurador Charlie Rose, que é um cara bastante conhecido na época, uh, que era um procurador federal, para que a gente desbaratasse essa quadrilha, tanto no Brasil uh, como nos Estados Unidos. E tivemos um sucesso uh, enorme, prendemos toda a quadrilha e prendemos, inclusive, na época, um delegado de Polícia Federal que chegou a ser excluído dos quadros da Polícia Federal por conluio com Uau. esse grupo de traficantes. E nessa época já existiu o PCC em São Paulo? Não, não existia o PCC. O PCC é um fenômeno que eu atribuo ao chamado, entre aspas, massacre do Carandiru. Né? Conheci muito o comandante é, que comandou a invasão do Carandiru. É o nome é... dele mesmo? Eu... O Coronel Biratã, o Biratã Cavalcante. O Biratã Cavalcante. Eu o conhecia por causa da, do meu passado no hipismo. Eu quando fui jovem saltei a cavalo, fui campeão brasileiro de hipismo e o pulei muito concurso contra o Biratã que pulava pela Polícia Militar eh, de São Paulo. Mas o que aconteceu no Canandiru é que ele, comandando a sua tropa, teve que entrar dentro para normalizar aquela aquela revolta que havia dentro da cadeia. Estourou lá um bujão de gás. Ele caiu e ah, começou um uma arenga entre os presos e a tropa. Quando a tropa começou a tirar, não parou mais. E aquilo ali foi e 101 um... 101 mortos, né? É, cento e poucos mortos. 111, 111 mortos. 111 mortos. Uh, você imagina uma situação, a cadeia é toda apagada, os presos todos amotinados. é uma O pessoal tropa... mais novo que assiste a gente bota lá Carandiru, Massacre uhum. do Carandiru. Que tem, até um é, filme, né? tem, tem até um filme, né? Tem até um filme. E eles foram... Essa tropa foi toda praticamente execrada. E com isso, o que aconteceu é que as pessoas dentro do sistema começaram a entender a polícia não vai mais invadir porque é uma campanha muito forte contra a polícia invadir porque fizeram o que fizeram e aí qual é o caminho do bandido o bandido tem dois caminhos ou é a vala ou seja morrer em confronto com a polícia ou ser preso quando ele vai preso ele vai para dentro do sistema se ele não contribuir para quem está preso dentro do sistema quando ele chegar lá ele vai sofrer as consequências daquela lei que é uma lei muito mais rigorosa do que a nossa, né? inclusive se mata. Então, o, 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 dentro da cadeia eles começaram a criar um espírito de corpo que criou, por sua vez, o PCC que, por sua vez, começou a querer dominar várias cadeias no uh, país afora. fora. Algo semelhante o que aconteceu aqui com os presos políticos e uh, o pessoal na Ilha Grande, né? Em tese, deu origem ao Comando Vermelho e tal, solidariedade e tal. Então, quer dizer, são momentos em que foram mudando a estrutura do crime e, por sua vez, essa mudança resultou nessas quadrilhas organizadas. Aí, determinados indivíduos viraram emblemáticos, né? porque são os comandantes. Né? Então, aqui no Rio de Janeiro, você tinha o Fernandinho Beiramar, porque é muito mais fácil para o colombiano ou para o boliviano. Né? Ter um interlocutor do que ter 20 interlocutores em 20 favelas diferentes. É melhor ter um grande distribuidor atacadista né, que controle esse pessoal, que cobre, que entregue, que eu não tem que lidar com 20, eu lido com um. E você vai fortalecendo um determinado indivíduo que é o detentor do produto, que dá lucratividade para a criminalidade. O Benamão foi preso na, na sua gestão, Uh, nós tivemos uma operação contra o Beiramar pela Polícia Federal nos imóveis que ele tinha na Ilha do Governador. Doutor, muitas pessoas atribuem ao Fernando Beiramar não o papel de líder da organização, mas de um matuto. Ele era o, o detentor das, dos caminhos, das rotas é isso. do tráfico. Não é nem um matuto. Ele, na verdade, era o distribuidor dos produtores. Ou seja, alguém de confiança do grande produtor, né? como eu disse aqui agora há pouco, que controlava a distribuição do produto. Então, o, o indivíduo não precisava é, falar com o chefe de cada uma das favelas para distribuir o seu produto. O Beramacê resolve isso aí. Você tira a sua parte, a sua lucratividade. E aí você vai. Quanto mais dinheiro você tem, mais poder você começa a exercer. E aí ele exerceu, de fato. Com um poder em cima das comunidades, como exerce até hoje. Quando ele é entrevistado por jornalista, ele diz: Não sou chefe de nada, nunca fui. Ele é, ele foi, é. Qual a sua opinião sobre isso? Eu acho que ele foi e continua sendo uma figura muito importante na estrutura do crime. O... Em São Paulo, você bateu recorde de apreensão. A DRE, não, não digo a eu, né? a, minha, a, a, a nossa, equipe, da, da nossa né? equipe, A nossa equipe bateu vários recordes de apreensão, né? 200 quilos, 360 quilos, essa é uma, até uma prisão muito interessante, que nós prendemos o camisa 10 da seleção de Israel, que era o Rony Ben Calderon, que era uma figura emblemática, estão até fazendo um documentário sobre ele em Israel, Deve ter uma entrevista recentemente sobre a é sua operação. Rony Ben Calderon. Nós prendemos essa quadrilha israelense com 360 quilos de, de cocaína em São Paulo. Né? O Rony Ben Calderon é um, é um judeu Colombiano, não, não, não é, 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 um, é, um é um israelense, é um israelense que era, que era o Zico de Israel, era considerado um jogador de futebol. Foi da seleção de Israel é, e era considerado um craque. E e estava na sacanagem, tava não, não. ele era o, o líder de uma facção que estava fazendo tráfico de cocaína para a Europa e para Israel, via Amsterdã, era numa cafeteira industrial que eles pretendiam fazer. Nós fizemos nessa, ficamos nessa operação quase quatro meses. Foi muito interessante. Como é que, vocês descobriram? Como, é que como é que chegou a vocês? A é uma operação situação? muito interessante, porque eu era chefe de operações da DRE e um colega do aeroporto ligou para dizer que tinha uma uma, uma, uma moça com um passaporte uh, estranho, uh, vindo da Espanha, com um passaporte boliviano, e que eles iriam mandá-la de volta. E me mandou que achavam suspeita. E eu vi e me lembrei porque nós tínhamos na DRA do Rio um quadro com todas as fotografias de todos os indivíduos que nós prendemos e eu olho aquele retrato e falei esse retrato não me é estranho liguei para o Rio falei me me veja os retratos bate com algum retrato aí e era Magali Quetomelgar. como é que te mandaram essa foto por correio não fax, o, na época fax. é fax <laughs> fax naquela época celular, é fax. celular não era celular não, já, fax. já tinha o fax, fax. E aí nós eu identifiquei como a Magali Coetumelgar, que já havia sido preso no Rio de Janeiro muitos anos antes. E a partir daí nós começamos uma investigação. Eu falei, deixa ela entrar que eu vou mandar uma equipe para seguir. E daí nós começamos um lindo trabalho de investigação, de inteligência, seguindo ela, seguindo os outros com quem ela se encontrava, e fizemos ao final uma grande prisão, inclusive prendemos um cara que era emblemático para a Polícia Federal, que era um cara do Rio Grande do Sul. Que usavam um o nome de Nasser, que havia fugido de duas canas que a Polícia Federal tinha dado dele, uma no Rio Grande do Sul e uma outra, eu acho que foi em Goiás, se eu não me engano. Então nós derrubamos o, o Galeano nessa prisão também. Então foi um momento muito importante, uma, uma operação sensacional. Dali, então, através da Colombiana, que estava para ser deportada, devia estar naquela salina é. já tensa e deu merda. Daqui a hum. pouco, não, não, está tudo certo, pode ir embora. Pô, me dei bem. Exatamente. <laughs> aí começaram a segui-la. Ela foi de parar num hotel no centro da cidade. A ideia é que vocês pegaram 300, vocês pegaram o, o, o camisa 10 de Jael. É, não, é, é. vamos chegar lá. Então, se você quer por parte. Ela foi para um hotel, se encontrou com duas pessoas no hotel. Nós alugamos um quarto de hotel ao lado do quarto de hotel. Aí esse pessoal do hotel foi se encontrar com um edifício, com uma, umas pessoas, num apartamento que tinha uma varanda. Nós da rua começamos a olhar a varanda. Eles se reuniam na varanda para conversar. Aí nós descobrimos que tinha um policial civil no prédio em frente que era um fotógrafo policial. Aí nós pedimos a colaboração dele para que ele fotografasse todos os encontros que ocorressem ali enquanto a gente ficasse na rua e fôssemos seguindo esse pessoal. Aí chegaram mais três israelenses de Israel que foram para um hotel do Orena Suite Service, ali na Rua da Consolação, Rebouças. E ali nós alugamos um quarto ao lado e começamos a acompanhar esses indivíduos. Eles trouxeram para dentro uma cafeteira industrial para a garagem desse Lorena Suite Service, que é uma cafeteira industrial enorme é, aonde eles planejavam botar cocaína deles nós fomos para casa seguimos até a casa de um indivíduo que estava guardando a cocaína aí no dia que nós desencadeamos a prisão a, a operação nós prendemos todos esses indivíduos né, e a cafeteira industrial e os 360 quilos de cocaína foi uma operação muito bacana Maneiro, maneiro. Cara, esse trabalho de polícia. É, né? Eu queria que você imaginasse o pessoal que está assistindo a gente. É um é. trabalho de investigação de polícia. Você vê, provavelmente... Horas você e fica, horas de campana. Ficou sem ver a esposa, ficou sem ver filho. fica assim, não tem, A sua vida fica... E tem outra coisa. Não tinha grampo telefônico nessa época. Então, é campana. É fotografia. Você está entendendo? É dentro do carro ali mesmo. Horas oh, e horas, senhoras, ponto ônibus, horas. Ponto do ônibus. Ponto do ônibus. Entendeu? Os policiais no ponto do ônibus. Então, quer dizer... É um trabalho de pura investigação sem interceptação telefônica. Porque naquela época não existia a possibilidade de fazer interceptação telefônica. E você conseguir reunir a prova. Eu chamava o um indivíduo para o depoimento, conhece o fulano de tal? Não, não conheço. Aí eu pegava a fotografia e falava: o é que você está fazendo com ele aqui nesse balcão conversando? Entendeu? E aí você desmontando as histórias e fazendo. Fizemos a prova, foram condenados a vinte e tantos anos de prisão. Os chefes da organização. Foi um trabalho é, muito legal. Um trabalho o orgulho desse trabalho. Como tá que vocês é, como que você e sua equipe prenderam o Capitão Guimarães e o Cláudio Guerra? Isso é uma outra história que, na verdade. Já fala quem é também, quem, <laughs> quem são eles, para o pessoal se é. localizar. O Capitão Guimarães, todo mundo sabe, é um contraventor conhecido aqui do Rio de Janeiro, que foi capitão do Exército Brasileiro, trabalhou uh, na repressão ao, ao chamado terrorismo. Na época, acabou sendo excluído uh, das forças armadas uh, e entrou para contravenção. E Cláudio Guerra, era o chefe, uh, foi chefe de polícia civil no Espírito Santo, também ligado aos grupos uh, de combate né, à subversão uh, na época uh, e também vinculado a um presidente da Assembleia Legislativa do Espírito Santo que também era contraventor. Num determinado momento a casa dele caiu e ele veio se esconder na casa do Capitão Guimarães aqui uh, em Niterói. E nós então tivemos a informação, uh, além disso havia um boato de que o Guimarães iria fazer um atentado contra o delegado Barman, que era uma pessoa muito ativa e tudo mais. E então eu vim de São Paulo, uh, reunimos uma equipe, o Barman chefiando dessa equipe, o Dr. Álvaro Luiz e mais o Coronel Duran e fomos para Niterói, onde acabamos prendendo né, o capitão Guimarães e o povo e o Cláudio Guerra, que estava escondido numa propriedade deles. Foram conduzidos para a superintendência e foram lá autu autuados, se não me engano, por favorecimento, porque aí eu já peguei meu avião e já fui embora para São Paulo, especialmente para dar uma mão para a turma. O capitão Guimarães, ele viveu bastante tempo, né? Até pouco, até pouco tempo atrás eu ouvia falar nele. Não, tá vivo, tá vivo ainda. É né? o contraventor de Niterói, até hoje aí. O cara que manda em Niterói. Manda Niterói, na escola, na escola de samba. É, é viradora? não sei qual, é a escola dele, é. mas é eu Odeio Samba. Vila Isabel, Vila Isabel. E a operação excêntrica. Que que foi aqui? Ah, é, também foi uma grande operação, tem duas grandes operações Outras que eu, que eu julguei muito importantes, nós temos um delegado muito capacitado na federal, que também já está aposentado, que é o dr Pedro Luiz Bervanger. E o, o Pedro coordenou, a nível nacional, uma operação é, onde era muito importante você combater o tráfico de drogas, mas também combater os insumos que fazem com que você transforme a pasta base em cloridrato de cocaína, que é o éter e acetona. Então, nós desencadeamos uma operação é, a nível nacional. A mim me coube a fronteira do Brasil com o Paraguai, eu fui para Ponta Porã, que é uma área bastante bastante conturbada. O Precioso, por exemplo, acho que foi para o Amazonas, o Rondônia, se não me engano. Então nós distribuímos vários delegados com várias equipes em vários pontos do Brasil e fizemos essa operação onde eu prendi um grande contrabandista paraguaio chamado Adilson Rossati Sanches, né? Que era vinculado àquela Verônica Castanheira, que teve também uh, um irmão assassinado uh, lá no Paraguai, e prendemos outros indivíduos lá uh, em, em, em Ponta Porá. Mas Aí sempre que era o quê? Eles... É, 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 Era uma operação para tirar de circulação os indivíduos envolvidos uh, no contrabando e na distribuição de éter e acetona para transformar a pasta base de cocaína em cloridrato de cocaína, em pó. Né? Então, era uma operação voltada. Porque haviam também, havia também a, a importações né, de éter acetona provenientes da Alemanha, que eram redirecionados, na verdade, para o tráfico de drogas. O um policial Nossa. Cascudo falou de uma operação chamada Operação Mosaico, se eu não me engano. Sua equipe participou dessa operação? Eu fui um dos coordenadores da Operação Mosaico. O Tuma veio ao Rio de Janeiro, como diretor-geral já da Polícia Federal, e disse que o crime no Rio de Janeiro era um mosaico e que é um ligar as peças de um quebra cabeça de um mosaico. E eu era o chefe, inclusive, nessa época do aeroporto de São Paulo. Aí o doutor Tuma me ligou e falou, Tajiba, dá para você uh, nos ajudar, porque eu acho que essa operação é uma operação importante e eu preciso contar com você, com o doutor Pedro e o doutor Barroni. Eu falei, olha, doutor Tuma, para mim vai ser um prazer trabalhar no Rio. E aí, eu vim para o Rio com uma equipe de policiais fazer os levantamentos iniciais dessa operação, que durou praticamente uns seis ou sete meses de trabalho de levantamento, até o desencadeamento dessa operação. E aí, nós vamos ter os mesmos personagens: Doutor Pedro, Doutor Barruan, Doutor Álvaro. Né? Contamos também com a ajuda do Exército, que talvez tenha sido talvez uma das primeiras operações de força-tarefa efetiva no Rio de Janeiro. Onde morreu, inclusive, em confronto com a polícia, o Tuninho Turco, que era um indivíduo ligado ao contrabando, ligado ao tráfico de drogas e ligado também à contravenção. Fazia parte da mesa de poker de todos os contraventores aqui do Rio de Janeiro. Tinha um filho, inclusive, que era deputado estadual à época. Né? Era o dono de Marechal Hermes, era o chefe da milícia de Marechal Hermes, vamos chamar assim, quando ainda não se chamava milícia. Né? É... Então, nós fizemos essa operação e ele veio a óbito. Veio a óbito também o Tião, acho que o Tião Negão, que era um cara, eh, que eu acho que era agente penitenciário, que era ligado a ele também. Aí foi a equipe do Álvaro que fez essa parte da missão. Eh, e foi uma missão de grande sucesso. O secretário era o doutor Hélio Saboia. Então, nós trabalhamos muito, muito juntos. Então, os personagens, que eu chamo os personagens. Quase, você tinha quase uma equipe, uma equipe, uma equipe, uma equipe nacional. Tinha, né? o, o Luiz Aguiar. Ele mandou uma mensagem para a gente aqui falando assim, ó, Dr. Marcelo Itajiba, trabalhamos juntos na DRE em 1984, grande companheiro de lutas. Embora não tenhamos muito contato, o considero até hoje um grande amigo. Aqui me coloco sempre à disposição. Luiz Eduardo, um grande abraço para você. Eu fico até emocionado quando a gente ouve esse tipo de depoimento daqueles com quem a gente trabalhou. E a nossa DRE no Rio de Janeiro, diga-se de passagem, era o time, né? Pô, vou te falar, de 40 ele falou aqui 40 anos atrás, 84. E o Gil, o Gil Armadi, jornalista Gil Armadi, que é lá de Minas Gerais, um amigo do canal, ele, ele, ele mandou uma pergunta. Você assim, pergunta para o doutor Marcelo Tagiba, se ele trabalhou com o doutor Agílio Monteiro, o único diretor da, é, negro né, da Polícia Federal, e se ele lembra do doutor Renato Suretti. Ambos foram superintendentes da Polícia Federal em Minas Gerais. Conheci todos os dois, o Agilio. Inclusive, foi meu diretor geral. Foi na gestão dele que eu vim ser o superintendente da Polícia Federal no Rio de Janeiro, convidado pelo ministro de então, que era o Zé Gregório, e pelo Agílio, para vir assumir. Primeiro eles me convidaram para assumir a superintendência do Rio Grande do Sul, mas eu tinha filhos que estudavam numa escola uh, inglesa no Rio Grande do Sul, não tinha uh, uma escola uh, inglesa, então eu, eu, eu pedi para que não fossem ser o superintendente no Rio Grande do Sul. Eu acho que um mês e meio depois Ambos vieram a mim e me ofereceram no Rio de Janeiro. Eu falei, voltar para casa, eu não posso recusar. né? Então, uh, eu acabei vindo ser o seu superintendente uh, aqui no Rio de Janeiro. E o Surete também, uh, o grande companheiro. Então, são, são policiais que foram referência para todos nós na Polícia Federal. Pô, bacana. Hum. Fernando Henrique Cardoso, né? Como vamos, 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 vamos é a Polícia Federal? A gente, mas, que... mas a gente falou da prisão do Adilson Rossati? Não, não. Falamos, falamos, não. falamos mas, que não, é na não, Operação pode... do Mato, também... Mato Grosso. Ah, tá, tá. Vamos. Fernando Henrique Cardoso, já vamos traçar esse, esse caminho político aí. Fernando Henrique Cardoso teve uma história do livro Cinco Dedos. Qual, qual a tua participação nisso? Na, na, na verdade, o, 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 o livro de campanha, as propostas de campanha do Fernando Henrique Cardoso eram cinco dedos: educação, saúde, segurança pública, e aí vai, eram cinco, cinco propostas. E quem foi designado para cuidar? da parte de Justiça e Segurança Pública coordenar esse trabalho foi o grande professor Miguel Reale, Miguel Reale Júnior, né? e eu e o Miguel Reale tínhamos uma ótima uma ótima relação, nossos pais foram amigos, foram companheiros, e então ele me convidou para ajudá-lo na formatação daquilo que dizia respeito à Polícia Federal nesse livro do, do Fernando Henrique. E também colaborou conosco o Antônio Vicente, né? que é um coronel da PM de São Paulo, que é sempre referência, é sempre ouvido aí nas, nas matérias sobre segurança pública. Então nós trabalhamos e eu fiz a parte de, de de segurança pública, principalmente a questão da Polícia Federal, da reestruturação, da necessidade de concurso e tudo mais. E num dado momento o Miguel me confidenciou, você é tem uma coisa muito interessante, Talvez eu ou o Jobim seremos o ministro da Justiça. tá entre eu e ele. E aí eu disse: Poxa, e ele falou: se eu for o ministro, eu gostaria que você fosse o diretor-geral. Eu falei, e o Jobim? Não, Jobim não falou nada sobre esse assunto. Eu falei, vamos fazer então uma reunião: eu, você, o Jobim, e eu vou trazer o Dr Vicente Chelote, que é o delegado que foi presidente da associação dos delegados de polícia federal naquela época eu era o presidente da federação nacional dos delegados de polícia federal e vamos fazer uma uma combinação né? porque ele é gaúcho o Jobim é gaúcho se o Jobim for indicado ministro nada melhor do que o Chelote que é o presidente da associação dos delegados que terá o apoio do presidente da federação nacional dos delegados de polícia federal ou vice-versa se for você Miguel já que você me fez essa sondagem ele me apoiaria enquanto e fizemos essa reunião e assim ficou decidido. E assim, quando o Fernando Henrique ganhou a eleição. Qual é, ano? 98 ou 94? Na, na, na primeira eleição primeira do, 94. Do, do Fernando Henrique Cardoso. Então, é, o, o Jobim foi o escolhido. O, o, então, apoiamos o, a indicação do Xelote, se tornou diretor-geral, e eu fui ser o diretor nacional de inteligência da Polícia Federal em Brasília. Pois é, o Alfredinho, ele até mandou uma mensagem aqui, o. Alfredo Dutra, que... <laughs> Alfredo Dutra, doutor Alfredo Dutra. Doutor Alfredo Dutra, lenda. O mito está aqui. Ó. O, o episódio dele está muito legal. E ele falou assim: ó, pede para ele falar sobre a época que ele era chefe da inteligência da Polícia Federal no Brasil. E foi a única vez que não, precisa, que não precis, é, precisávamos né, fazer o polígrafo para trabalhar com os americanos. Que era, o que acontece? O polígrafo, polígrafo é uma máquina, da máquina da verdade, né? É. E era obrigatório? Conta essa história para gente. Bom, quando eu cheguei lá, havia uma operação uh, da Polícia Federal uh, com apoio uh, do governo americano. Né? E alguns agentes selecionados, né, brasileiros, que trabalhavam nesse programa, junto com os americanos, obrigatoriamente tinham que ser submetidos ao polígrafo, ao detetor de mentiras, né, para serem aprovados para poderem trabalhar nesse programa especial. Eu, quando assumi aquilo, achei que aquilo era uma ingerência indevida né, por parte eh, do governo americano. E tive uma reunião, inclusive, eh, com o ministro Jobim, com aquele general que comandava a, o GSI Cardoso, se eu não me engano, né, dizendo que achava que isso não deveria prosseguir. Mas isso poderia acarretar num rompimento do programa de combate às drogas junto com os americanos. Então eu disse o seguinte. Eu vou me reunir com os americanos e vou dizer, vocês querem que faça o polígrafo? Nós aplicamos os polígrafos. Não vai ser um, um país estrangeiro com um agente estrangeiro que vai aplicar o polígrafo no policial brasileiro. Vocês nos deem o equipamento, nos ensinem a trabalhar, que nós faremos isso. Ou então vamos fazer o seguinte, vocês querem continuar a fazer o polígrafo nos nossos policiais, eu vou fazer polígrafo nos seus policiais que trabalham no programa. Não é justo? Então isso criou uh, um problema naquele momento, e quem tinha polígrafo, já havia feito, não foi na minha gestão, mas os que na minha gestão, ninguém mais teve que se submeter ao teste do polígrafo para trabalhar nessa operação. Então essa aqui é, que é a história. Mas eu acho que a história mais interessante relativa à minha passagem pela diretoria de inteligência da Polícia Federal, você tem a parte de contra-inteligência também, né? uhum. que é a investigação dos, de atos ilegais por parte de policiais, né? e também a guarda dos segredos. Então nós tivemos uma, uma operação muito grande, que foi uma operação que resultou na exoneração do superintendente da Polícia Federal do Rio de Janeiro na época, com a prisão e julgamento dos policiais envolvidos no caso de extorsão contra o Banco de Israel. Então essa é uma operação que foi muito muito importante na época, porque nós desarticulamos um, um grupo de corruptos dentro da Polícia Federal, né, eh, que estavam extorquindo a, a comunidade judaica do Rio de Janeiro. Bom, que você fez espaço com a comunidade, né? você tinha perdido a camisa 10 <laughs> dos caras. Agora você como, é que se se dava, como é que se dava essa extorsão? Em razão de quê? É, o que aconteceu foi o seguinte: existia um banco eh, israelense no Rio de Janeiro chamado Israel Discount Bank, IDB. Vocês querem a história toda. E lá tinha um uh, gerente de captação, que era um tal de uh, Hector Jaritonsky. Esse indivíduo, macumunado com alguns policiais, sofreu uma busca e apreensão, aonde ele tinha numa gaveta os nomes fantasia e na outra gaveta os nomes fantasia a quem. Pertenciam àquelas contas. E aí, esses policiais, com o conluio do superintendente, começaram a chamar essas pessoas na Polícia Federal e fizeram um pedido de dinheiro. Pediram, na época, 6 milhões de dólares e acabou sendo negociado um pagamento de 3 milhões de dólares, que o banco não assume como tendo sido ele que fez, mas que diante da comunidade está sofrendo essa perseguição o vamos dizer, a comunidade internacional se reuniu para pagar esse valor. Mas aí como é que você chega a isso? Me foi dada a missão de fazer essa investigação pelo pela diretoria de inteligência. Então nós levantamos toda a história e precisávamos comprovar essa história. Então eu fui a Nova York. Entrei, liguei pessoal do FBI, cooperação internacional, fomos juntos ao banco em Nova York. Falei: "Olha, vim apurar essa questão, gostaria que os senhores me informassem". Eles falaram: "Não temos nada a informar o senhor". Falei: "Que pena, porque eu estou aqui em nome do governo brasileiro, e como os senhores estão vendo, estou com os dois agentes do FBI, estou indo lá fazer uma queixa formal de corrupção ativa por parte dos senhores contra agentes públicos brasileiros". O senhor pode esperar um minutinho? Posso se reuniram durante 20 minutos, voltaram e disseram, ah, já nos comunicamos com o nosso diretor na América do Sul, que é o senhor Israel Sanderei, que é baseado na Argentina e ele está autorizado a comunicar ao senhor os acontecimentos. Então eu, para não ir sozinho à é Argentina, voltei ao Brasil, comuniquei ao ministro, o ministro determinou que eu fosse à Argentina ouvir esse cidadão, autorizou na verdade. E aí, eu liguei para o superintendente do Paraná, que era próximo da Argentina, que é o doutor Glicério. falei: doutor o senhor vai comigo a, a Buenos Aires? Vou. Então, fomos juntos, entrevistamos esse indivíduo, e ele contou toda a história de como se passou: que ele veio ao Brasil com uma mala, 3 milhões de dólares, foram numa cobertura de um advogado fulano de tal, lá entregaram o dinheiro, lá queimaram-se as intimações e todas as provas que estavam ali colhidas, e foi feito o. O acordão. Eu, falei, eu preciso que o senhor vai depor no Brasil. Ele falou: não vou no depor no Brasil porque eu não acho que o governo brasileiro e a polícia brasileira seja séria. Eu falei: e se eu lhe der uma prova da seriedade? Se senhor me der uma prova da seriedade, eu vou avaliar. Qual é a prova que o senhor vai dar? O senhor aguarda. Voltei ao Brasil, fui ao diretor-geral, fui com o corregedor ao ministro da Justiça, que era o Jobim. E narrei a situação toda ao Jobim e ele me tentou qual é a sugestão. A sugestão é exonerar o superintendente, para tirá-lo da posição de força e prestígio, né? comunicar o indivíduo que ele foi retirado da superintendência, para que ele venha, tenha uma prova de que o governo está tomando as medidas e que tem interesse em apurar. Ele ligou para o Palácio do Planalto, conversou com o presidente Fernando Henrique Cardoso, que deu o sinal verde. Então. Foi exonerado o superintendente, eu mandei um fax, porque também não tínhamos WhatsApp nessa época, uhum. é, com a, o diário oficial publicado, com a exoneração do superintendente do cargo de superintendente. Ele disse: agora eu acredito, eu vou, pode marcar de hora. Marcamos de hora, e pegou um avião é, de Buenos Aires até São Paulo, mandei uma equipe escoltá-lo de São Paulo até Brasília, mandei chamar um procurador da República, liguei uma máquina de vídeo e som e. Foi tomado o depoimento onde ele narrou toda a história. Basicamente esse resumo que eu fiz para vocês. E se comprometeu, se fosse o caso, a vir depois. A partir daí foi instaurado um inquérito policial, foi instaurado um processo criminal. Esses indivíduos foram excluídos uh, da Polícia Federal. E foram três agentes e um superintendente. E a partir daí, o destino dessas pessoas foi selado, porque foi tudo comprovado. É, no, tanto no, no processo criminal quanto no processo administrativo. Uma é, história incrível. Cara. Eu, eu, assim, duas coisas que eu achei incríveis na história. Primeiro, a coisa da investigação. Né, como a gente fala de cortar na própria carne, depois a gente Sim. vai falar hum. dessa experiência que você levou isso para a Secretaria de Segurança Pública. E a outra é o seguinte, as diligências da Polícia Federal, eu, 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 eu me arrependi no tempo de não ter me tornado Policial Federal, porque a diligência foi Nova para Nova York, York pois né? minha diligência agora é mesquita, agora vai para roxo, agora a... ancheta mas não, <laughs> se esqueça, mas não se esqueça que, que antes de fazer isso eu ralei muito. Né? Eu também fiz meu curso, né? eu fiz um curso superior de polícia, que era mandatório na Polícia Federal, para você ser promovido à classe especial, né? delegado à classe especial, que é o último nível da carreira. Eu, por exemplo, fiz no Canadá, fui convidado a fazer no Canadá, fiz no Canadian Police College, que foi uma experiência também extraordinária. É o curso superior de polícia. É o meu Como curso... é esse curso? Como é que você Olha, na verdade, a única matéria que eles não ensinam no curso é polícia. É administração, liderança e recursos humanos. Se você vai ser um administrador. O gestor, né? Sabe? fazer a gestão. Que, aliás, eu digo que é a pior parte, que eu passei na minha vida é na polícia. O que eu gosto é da operação. O que eu gosto é do combate ao crime. Que eu gosto é da investigação. Administrar pessoas é a pior coisa do mundo. E resolver o problema, né? Porque o tempo todo é, é carregando o pessoal e deixando. É administração de vaidade também. Cara. Imagina, tem. Falei, tem aqui. Eu estou olhando, olhando, olhando para cá e estou olhando aqui no livro. E depois eu quero, <laughs> quero frisar deixa eu marcar aqui quero frisar só puxar um tópico do livro, mas mais, mais para frente. só só acha que o senhor lembra? Eu... Por exemplo, se eu puxar aqui, que eu achei bem interessante aqui, quer ver? É, lei... lei frágil estimula impunidade. Eu, foi um que eu gostei em vários tópicos bem interessantes é. aqui, cara. Vou Vamos começar os tópicos desses aqui. Sim, você voltou para São Paulo depois, né? Aí depois eu voltei, depois dessa passagem na diretoria da, da, da PF da inteligência, eu voltei para São Paulo, voltei para a DRE, uh, depois voltei para o aeroporto. Né? E aí o delegado Alfredo foi trabalhar comigo no... Aí você conheceu o Fredinho. O Alfredo foi trabalhar comigo lá na, na, no aeroporto e depois do aeroporto eu vim ser o superintendente da Polícia Federal no Rio de Janeiro. E aí trouxe o Alfredinho contigo. E o Alfredo veio comigo. E a Operação Camisa Preta, como é que foi essa operação? <laughs> Uma operação desencadeada por Vitor, Alfredo, por nós na, na administração da superintendência uh, em função... É, Vitor é o atual secretário de segurança é o atual pública. Secretário de segurança pública. Em função muito de, de, de uma integração né, no, no combate ao crime, né? É, principalmente aqueles indivíduos e aquela turma toda que foi enfrentada por essa operação que teve bastante sucesso. Mas eu atribuo muito isso à minha ponta, né? Que era a minha delegacia de entorpecentes, que é integrada com o pessoal do BOPE, é integrada com a polícia civil. É, fez o primeiro trabalho que eu chamo de força tarefa. Porque eu não sei se vocês sabem, eu sou um defensor do sistema de força tarefa. E acho que a solução do Rio de Janeiro, né, e você vai ver um desses artigos, ou em dois ou três artigos, é a constituição de uma força tarefa. E o que, que eu defendo como força tarefa, se vocês me permitem falar? Eu acho que você tem que ter mais ou menos em torno de mil homens separados, treinados. Com dados de inteligência, fazendo as intervenções que se fizerem necessárias, aonde se fizerem necessárias. E o resto do policiamento desce para o asfalto para dar proteção ao cidadão no seu dia a dia. Então o que eu digo? Eu quero poder escolher, vamos dizer, sem homens da Federal, sem homens da Rodoviária Federal, sem homens da Polícia Civil, sem homens da Polícia Militar, sem homens do exército, sem homens da marinha, sem homens da aeronáutica, sem homens da ABIM, sem da homens da penal, guarda né? municipal. Penal tá e sem homens força. da polícia, pode ser da própria polícia penal. Ou, ou talvez até da Receita Federal. Porque follow the money, né? Sigo dinheiro. The é, exatamente. E você monta essa força-tarefa, foi mais ou menos o que a gente fez na operação Mosaico, né? E com isso só esse pessoal vai trabalhar em cima de dados de inteligência e nas Incursões. Porque aí você tem accountability, você sabe de quem cobrar o quê e por quê. E acabar com esse negócio de tiro a esmo. Tiro você dá no momento apropriado, de forma correta. Eu sei que é difícil você incursionar, porque eu já incursionei muito no meu passado. Você progredir tem que trocar. Mas você não pode trocar como muitas vezes a gente vê que é o dedo mole no gatilho e vai pegando em quem pegar. Então você teria esse grupo trabalhando e tirando de circulação os grandes chefes do crime, seja nas comunidades, seja no asfalto, porque o grande agente financiador não está na comunidade. O grande não. agente financiador está no asfalto. E hoje a gente vê muito nitidamente isso com essa questão das milícias. Né? Que tão importante quanto combater o tráfico é combater as milícias, que se desvirtuaram é um indivíduo que toma nas próprias mãos a lei né? e depois usa das próprias mãos para expropriar os outros em benefício próprio. Então aquilo que se constituiu primeiramente como um sistema que o César Maia nega, mas foi ele que criou o sistema de autodefesa comunitária, que era uma expressão do César Maia, né? na verdade hoje se tornaram esses monstros que estão aí que Não. são pessoas que estão no dia a dia, mas a primeira milícia e as pessoas se esquecem que era chamada antigamente de polícia mineira, né? polícia mas as, mineira. Mas as né? primeiras milícias, quem constituiu as primeiras milícias foi a contravenção, que tinham forças entre aspas armadas a serviço da proteção dos seus negócios e das localidades onde os seus negócios eram desenvolvidos, território, seu território, com o seu território, com a corrupção policial, com a corrupção política. Né? policial a política que a gente não pode esquecer né? para tomar conta de determinadas áreas de determinados territórios então, essa foi a primeira milícia que existiu a nível de sistema de segurança para obter benefícios próprios é e esse por isso que muitas vezes quando a gente acontecer aquela situação uma, uma coisa que começa muito pequena às vezes né acontece aquela situação em Copacabana do, do, dos meninos lá roubando. Aí os moradores de Copacabana indignados, se juntaram e vamos nos unir para pegar aqueles garotos. É, por mais que a população naquele momento, na, na, naquela indignação, fosse, pô, vamos lá, isso aí, os moradores agora vão reagir. E, e, essa é a semente da, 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 dos grupos milicianos. É sempre uma é causa nobre. É uma causa nobre, nobre. Não, bicho, olha só, está tendo problemas aqui, vamos juntar e vamos trazer a segurança para esse lugar. Daqui a pouco tá, a gente trouxe a segurança, só que como é que a gente vai fazer a manutenção uhum. dessa segurança? Para eu poder dedicar minhas horas aqui, eu preciso receber alguma coisa. Senão eu vou trabalhar, não tem como me dedicar aqui. Eu vou. Então, pô, vamos fazer o seguinte: pô, aqui do comércio aqui, ó, contribuir, cada um com cinco reais. Só pra gente poder, pô, ficar aqui, não sei o que, pô, legal. Vamos contribuir. Daqui a pouco, pô, interessante esse negócio aqui. Aí vem um cara vender o gás, vem cá, esse gás aí, meu irmão. Pô, dá uma merreca nesse gás aí também para você poder. Cara, aí a coisa. E, e Quando é o... você vê, aí toma Aí o negócio começa a ficar rentável. Aí começa a ter a disputa. É, eu, <laughs> eu, eu, eu vou ter... dizer algo que talvez é, as pessoas não gostem muito de ouvir, mas o, o fortalecimento das milícias após a tal da CPI das milícias é espantoso. Onde a CPI das milícias é, atacou determinados indivíduos que trabalhavam à forma antiga, né, que se enfraqueceram e acabaram sendo tomados por esses que trabalham na exploração né, das comunidades. Quer dizer, o indivíduo deixou de ser um indivíduo que vivia na comunidade e, em tese, entre aspas, tomava conta da sua comunidade para ter indivíduos que se juntaram para tomar comunidades para explorá-las economicamente sem vínculo, sem vínculo aquele vínculo fraternal, fraternal afetivo, afetivo né, com, a, com, a, com a comunidade, com a comunidade Não, e, e hoje a gente percebe que a coisa virou uma empresa hoje em dia você fica lotado então assim Sim. o cara é do morro X ele Agora ele, ele faz parte daquela organização criminosa, então ele vai ser lotado no Morro Y. Então você, já não tem mais aquele, aquela coisa, aquele romantismo. E você observa que... uma coisa: muitos desses indivíduos hoje estão vinculados também ao tráfico de drogas. Algo muito semelhante que se, se deu na Colômbia, com aquelas milícias armadas, os grupos revolucionários e as milícias armadas que acabaram obtendo lucratividade ao se associarem com o tráfico e desvirtuaram completamente os seus papéis. Não. É. Entendeu? Então é isso que está acontecendo no Rio de Janeiro. E que, e que muitos não sabem hoje em dia você não tem mais polícia nas milícias. Tu tem hoje um policial um policial expulso porque os próprios policiais que estavam naquele início da... era muito fácil você prender aquele policial. Sim. Você prendia no quartel, você prendia dentro da, da delegacia, você prendia. Então, no... então hoje em dia essa narco milícia a coisa se fundiu. O, o, tanto o tráfico explora o, o comércio como a milícia agora também explora o tráfico é, de então. drogas e a gente criou na verdade uma quarta facção. É. Não. Tudo, viu, tudo então, é a quarta facção, que dentro dessas facções de milicianos tem mais Quatro, que... não É, é, é 1.0, 2.0, 3.0. É. <laughs> estamos na fase 4.0. É, é, tudo é o view metal. Né? Eu, eu tenho um amigo que ele costuma dizer: é, não jogue carne ao leão. Não jogue carne ao leão. Vai ter um dia que você não vai querer jogar essa carne, não vai estar disposto, não vai ter uhum. a carne o leão vai te atacar. E assim surgiu, a, como o Rafael falou, surgiu a milícia. Vamos aqui. Quem quiser colaborar, tá, a gente está aqui como quem não quer nada, porque eram ex-policiais, policiais da ativa, fizeram justiceiros dos bairros menos favorecidos financeiramente. Tem uma coisa que as pessoas se esquecem, que é importante também lembrar. Em determinadas comunidades, Santa Cruz, por exemplo, os policiais estavam sendo expulsos das suas próprias casas pelo pessoal Sim. do narcotráfico. Sim. Eu, eu lembro disso, 2001, eu lembro. Então, porra, os caras estavam sendo expulsos com as suas famílias. Então, eles acabaram fazendo o quê? Se organizando enquanto grupo para defender a sua família daquelas incursões. E aí, mais na frente, isso vai se tornar um remédio amargo porque acaba se constituindo esses grupos de milicianos. Eu, eu morava no subúrbio na época e eu lembro que era assim. É, se começava a vender ou, ou, ou tentar instalar uma boca de fumo lá, Aqueles justiceiros, vamos assim chamar, iam lá e eliminavam aquela semente. Se começava a roubar no bairro, eles iam lá e eliminavam aquela semente. É. Só que misturada a esses policiais, tinham ex-policiais. 19, né? <laughs> essas pessoas não tinham fonte de renda. Então, peraí. Olha só, se vocês quiserem colaborar com a nossa segurança... Mas só quem quiser. No, no início era assim. Daqui a pouco, não. Agora tem que colaborar. Aí depois tabelaram o preço. Agora não, agora tem que ser assim. E começaram a tomar. Foi, é tudo, tudo atrás do vil Metal. Sim. Daqui a pouco, grandes operações policiais, porque a polícia corta na carne, prendendo um vultoso número de policiais. Daqui a pouco a policiada, irmão, isso aqui não vale a pena não. E ficaram só os ex-policiais, hoje até poucos até. E começaram a se misturar com traficantes, ex-traficantes, virando milicianos e tal. E virou isso que nós temos hoje. E tem uma coisa que é muito grave, que às vezes as pessoas não tomam consciência. Na polícia mesmo, às vezes, não tomam consciência. Você pode estar com um cara do teu lado numa operação cuja lealdade dele não é com você. A lealdade dele é com o cara que está pagando a ele mais do que ele recebe na polícia. Para você tomar uma bala nas costas, não custa nada. Tivemos casos assim no passado, há muitos anos atrás, de policiais que foram mortos pelos seus próprios colegas. Então, eu criei uma operação, inclusive, na época fui secretário, você falou cortar na própria carne, que chamava-se navalha na carne. Porque a própria instituição policial tem que ter consciência de que deve se livrar daqueles que não são bons policiais, porque eles levam seus colegas à morte. Eles levam os seus colegas à morte. E eu não estou falando aqui por falar. Estou falando porque sei que essas coisas acontecem e aconteceram. Então, é preciso que a polícia tome consciência, né? tem espírito de corpo e não espírito de porco. Porque o espírito de corpo é fazer aquilo que você se comprometeu a fazer, que é combater o crime. E sabe que quem está do teu lado é ponta firme e você pode partir com ele para qualquer situação. que a sua vida depende dele a mesmo. Sua né? E a dele depende de, de você. você. Conta para a gente, Ana Vara, essa operação. Aí você se tornou secretário de segurança. Não, primeiro foi subsecretário de segurança pública. É, eu fui superintendente da Polícia Federal no Rio. Depois uh, tem uma questão política que eu acho que é interessante a gente tocar nela. Uh, eu, enquanto superintendente da Polícia Federal no Rio de Janeiro, antes tem um período que eu trabalhei no Ministério da Saúde, com o ministro José Serra. Fui criar a Anvisa com ele, ele criou a Anvisa, e eu fui montar a gerência nacional. De investigações e, e segurança. Que era justamente para combater a falsificação de remédio, que era uma coisa. Cara, teve, teve um escândalo desse de remédios Vá, que eram farinha, mundo, né? No é. mundo inteiro você tem falsificação de remédio. 5% dos remédios fabricados no mundo são falsificados. Então nós montamos isso e, e, e eu passei esse período, quase dois anos, lá no Ministério da Saúde. Uh, só para fazer um retrospecto e como eu trabalhei com o Serra quando venceu ser o superintendente da Polícia Federal no Rio de Janeiro aconteceu a operação Lunos, no Maranhão aonde se apreendeu dinheiro no cofre do Jorge Murá, marido de Rosana Sarney uhum. filha do Sarney né? e como eu tinha trabalhado com o Serra e atribuíam que aquela operação deveria ter sido orquestrada pelo Serra que pleiteava, postulava ser candidato a presidente da República, e a Rosiana estava muito bem naquele momento, como uma possível pré-candidata. Né? Foi época de eleição, foi época de. Antes da eleição, é. né? uma possível pré-candidata pelo, pelo PFL, se eu não me engano. Isso. Né? Ah, criaram um, um, uma fake news, eu, eu fui vítima de um fake news, de que eu coordenei essa operação, de que eu estava no escritório no Maranhão, que eu fiz um fax com a fotografia do dinheiro apreendido para o gabinete do presidente da República. Né? então ficou na minha conta, não que eu tivesse nada contra que essa operação fosse feita, e até teria tido talvez muito orgulho de ter participado dela, porque o dinheiro estava lá, não é. tinha origem aquele dinheiro, é. e tem que explicar ele, não é quem fez a operação, mas em todo caso, em função disso, ficou na minha conta, ficou na minha conta de forma equivocada, além disso, quando eu era superintendente da Polícia Federal no Rio de Janeiro, a governadora era a Benedita, e a Benedita, por sua vez, não gostou de eu ter formulado uma força-tarefa nos moldes como eu gostaria de fazer eh, e consegui iniciar o embrião disso, né, a despeito da governadora. E a governadora então ficou despeitada né, e foi a Brasília dizer que isso era uma intervenção indevida da Polícia Tribunal. Federal no âmbito da segurança pública do Rio. Tínhamos até um juiz designado pelo presidente do Tribunal de Justiça para acompanhar. Lá, as nossas reuniões, né? porque envolvia todo o Ministério Público, as Polícias Militares, Civil, Polícia Federal, Rodoviária, para fazer as ações contra a criminalidade organizada fortemente fortemente armada. Então isso criou lá um problema com o pessoal do PT. Então quando o Lula ganhou a eleição, eu era o superintendente da Polícia Federal no Rio de Janeiro. É. Tu já ficou com na reta dele. Né? Eu fui apóstolo. Eu, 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 eu fui a posto do delegado, Paulo Lacerda, como diretor-geral da Polícia Federal. E o Paulo me disse, Tagiba, quando acabar posso, passa lá no gabinete que eu preciso dar uma palavrinha com você. Eu falei, claro, doutor Paulo. Aí subi, e aí, Paulo, parabéns e tal. Tajiba, você sabe que se o resultado da eleição fosse outro, quem estaria sentado na cadeira era você. Eu falei, Não necessariamente. Porque a disputa se deu entre o Serra e o Lula. Uhum. E o Lula perdeu a eleição. O Serra perdeu a eleição. 2002, né? Eu falei, não necessariamente, mas o que, que você manda, Paulo? Você sabe que você é altamente preparado, qualificado, mas eu tenho uma notícia ruim para te dar. Você não pode permanecer na superintendência da Polícia Federal, no Rio de Janeiro. Eu falei, mas não entendi. Você é um delegado de Polícia Federal como eu, meu colega. No cargo de diretor geral, e se eu tenho as qualificações que você diz que eu tenho, você não lutou para me manter no cargo que eu estou ocupando? Ainda não completei nem dois anos lá? Não, sabe como é que é a decisão política? Eu falei, vamos fazer o seguinte: eu não te reconheço como agente político do governo. Para mim, você é o meu colega diretor geral da Polícia Federal. O agente político do governo é o ministro da Justiça. Queria que você ligasse para o ministro da Justiça. Que era o Márcio Tomás Basto, que eu gostaria de falar com ele. Ele falou, mas como é que eu vou fazer? Isso? Você pega o telefone, liga, ele vai dizer para você três coisas. Não recebo, recebo, marco dia e hora, ou vai dizer para o ele aqui. Ele ligou, o Márcio disse: fala para o Itagiba, dá um pulo aqui. Márcio que eu conhecia de longa data, da época de São Paulo. Aí eu fui lá e tínhamos até um vínculo. Porque o meu co-sogro era grande amigo dele e tudo mais, tínhamos uma camaradagem muito grande. Cheguei lá com o vosso senhor, ministro. Me recebeu na hora. O vosso senhor, ministro, tudo bem? Falei, Tajiva, tá, me chama de Márcio. falou, não, senhor, eu estou aqui na condição do Superintendente da Polícia Federal. O senhor é o ministro de Estado da Justiça, meu superior hierárquico, e eu vim aqui tratar de uma questão funcional. Falei, Marcelo, o que que houve? Houve o seguinte: Paulo me disse isso: eu quero saber se é verdade e por quê. Ele falou: é verdade, ele viu pedido do Planalto, é Zé Dirceu e Sarney pedindo para você não continuar lá e não ocupar nenhum cargo de relevância na administração do PT. Falei, ah, é. Mas vamos fazer o seguinte, você volta para São Paulo e depois, mais para frente, a gente vê o que a gente faz. O que, que você quer? Eu falei, não quero nada mais, nada menos do que é o meu direito. O mínimo de um superintendente na superintendência são dois anos. Me faltam, acho que, três meses para fazer dois anos, eu não quero sair um dia antes nem um dia depois, do dia que eu faço dois anos. E depois eu volto para São Paulo, não tem problema nenhum, não. Então estamos resolvidos, depois, mais para frente, a gente conversa. Tá bom. Eu volto para o Rio de Janeiro. Aí estou no clube, toco o telefone no sábado, falo, doutor Itagiba, sim, aqui é o ex-governador Antônio Garotinho. Que eu só tinha visto uma vez na minha vida, acho que no aeroporto. Ou duas vezes. Pois não, governador? Uh, eu soube que o senhor não... já tinha informação. soube que o senhor não vai permanecer na superintendência da Polícia Federal no Rio de Janeiro. O senhor viu que a situação do Rio está fora de controle desde que a Benedita esteve no governo, assassina de Bangu, o senhor acompanhou isso tudo. Uh, e nós, inclusive, na Federal, estávamos prontos para invadir. Pergunta ao doutor naquele, naquele Naquela guerra é, do Beramar com o E? É. E nós estávamos prontos para invadir e a Benedita, na época, também não, não nos deixou. E aí... O, o senhor não vai permanecer e eu vou assumir a Secretaria de Segurança Pública e gostaria de ter o senhor trabalhando comigo. Eu vou criar uma subsecretaria geral, vou levar o meu prestígio de ex-governador e de marido da governadora para levar recursos para a polícia, como eu já fiz na época em que fui governador, que ele fez a grande revolução na Polícia Civil, foi o garotinho. Delegacia legal, As né? Delegacias legais. Informatizou, criou a gerência, a, o, o síndico da delegacia, uma, coisas que são importantes, eu acho, para o trabalho uhum. uh, da polícia. Tiro, acabou com as carceragens dentro das delegacias. Uma delegacia do Leblon tinha 350 presos. É. As pessoas se esquecem disso. Eu falei, olha, o senhor me pegou de surpresa, eu vou consultar a minha família. O senhor tem 40 minutos, que o doutor José o coronel Josias, está vindo para cá e eu vou exonerá-lo. Porra, 40 minutos para tomar uma decisão dessa? Aí eu liguei para a minha. <laughs> mulher de então, e ela disse, Marcelo, o que você quiser fazer, a gente faz tá Todo mundo muito feliz que todo mundo voltar para São Paulo, meus filhos são paulistanos, iam voltar para a escola onde eles estudaram a vida inteira e tal. E aí foi aquela ducha de água fria, porque eu resolvi ficar, liguei para ele, disse que aceitaria o convite, mas tinha que antes consultar o ministro da Justiça para saber se eu ia ser liberado, porque senão não adianta... Aí liguei para o, para o ministro Márcio, e eu falou, pô, Marcelo, essa é a solução dos nossos problemas. Aceita e eu faço questão de a sua posse. Eu falei, mas, ministro, eu não vou ser secretário, eu vou ser subsecretário. Ele falou, não importa, eu vou a sua posse. Pode você me livrou dizer... de um problema. Você, você pode dizer para a governadora que eu quero ir a posse. E aí vem, inclusive, o um desafeto do garotinho à época, que era o Luiz Eduardo Soares, que era o secretário nacional de segurança pública naquela eles época. Não chegaram a... ah, eles não chegaram... A... O Luiz, Luiz, o Luiz Eduardo Soares não trabalhou com garotinho. Ele... Trabalhou com garotinho, trabalhou com garotinho no governo, garotinho. Ele era o, o coordenador de segurança pública no governo, garotinho. Aí eles brigaram? Aí eles brigaram. Aí depois, o, o, quando o PT ganhou, o Luiz Eduardo foi ser o secretário nacional de segurança pública com o Márcio Tomás Bastos. Tá. E aí vieram os dois para minha posse. E eu não saí um dia antes nem um dia depois do, ano que eu, do dia que eu completei dois anos. Foi mantido isso. Eu falei para o garotinho: o senhor vai assumir primeiro, que eu só vou depois, quando eu completar dois anos. E assim foi, eu completei os dois anos e, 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 e fui. Seu subsecretário geral, a princípio, né, para coordenar a atividade policial, o garotinho disse: Olha, eu tenho o prestígio, tenho a força, tenho o recurso né, para levar recurso, e o senhor cuida da, da parte operacional, uh, me dando apoio com as PMs e coordenando o trabalho das PMs da Polícia Civil. E assim foi até o dia que ele saiu. Quando ele saiu, eu fui elevado ao cargo de, de secretário de segurança pública. Mas deixa eu fazer a pergunta. Nessa época, eu, eu, eu lembro muito dessa época assim, eu, eu gostava muito de ler jornal, eu gostava de ler jornal físico, né? Eu gostava de ler sobre política. E eu lembro que eu lia muito o Globo. E o Globo batia muito no garotinho. Hoje, depois de um tempo da experiência, eu vejo que aquele jornal que eu que eu gostava de ler e, e acreditava que aquela ler era o que estava ali, e a verdade. Eu vejo que não é só esse jornal, mas muitos outros. É apenas a versão do, do, do jornalista que muitas vezes é, ele tem uma, uma linha ideológica, ele prefere um determinado não grupo, é algo ou acredita em alguma coisa, ou recebe. Então eu vejo que hoje em dia, e até como policial, eu aprendi que é, nada do que falam para a gente é verdade. Então tudo, tudo é contaminado pelo juízo de valor das pessoas. Como foi o garotinho? Assim, você que trabalhou com ele, como ele foi como secretário de Segurança Pública? primeira coisa que tem a dizer é o seguinte, primeiro o, a, a, vamos dizer, a Guanabara tem um ranço com o antigo Estado do Rio de Janeiro. Né? Era a capital federal, se tornou o Estado da Guanabara e depois foi absorvido né, pelo Estado do Rio de Janeiro e pela forma de fazer política do antigo Estado do Rio de Janeiro. Que era uma forma diferente da que se praticava por uma elite né? da Guanabara, né? você tinha uma espécie de um coronelismo em função do, do sistema rural, né? Então, aceitar era, um cara do interior, era já do, estado já era. do Rio de Janeiro. então aceitar um indivíduo do interior já é uma coisa um pouco complicada. E ocorreram alguns choques de personalidade e ele não se dobrou a determinados posicionamentos de alguns jornais. Foi para um enfrentamento, né? E os enfrentamentos nem sempre dão muito certo porque você tem uma máquina todo dia falando mal de você. Né? E ele tem coisas muito boas feitas no governo dele, do qual eu não participei, mas as estradas vicinais no estado do Rio de Janeiro foram um progresso enorme. Ele foi um ótimo o governador para o interior, porque quem tem que cuidar da cidade do Rio de Janeiro, na verdade, é o prefeito, fora no aspecto de segurança. Mas quem tem que cuidar da administração da cidade do Rio de Janeiro, que era o antigo estado da Guanabara, é o prefeito. O governador tem cuidado do estado como um todo. E eu acho que a visão do Garotinho era do Estado como um todo, pela origem dele, que veio de uma cidade importante do antigo Estado do Rio de Janeiro, que é Campos. Né? Então, eu acho que a, a, havia uma dificuldade de, de entendimento entre a chamada elite carioca e o, o, o outsider que chega uh, para governar, governar o Estado. Mas eu acho que ele fez, na área de segurança pública, uma grande revolução na segurança pública, que foram uh, as delegacias legais. Como secretário, uh, eu acho que às vezes ele pecava por excesso. Ele, ele tem um turbo dentro dele que de vez em quando ele liga aquilo e tem uma, uma necessidade muito grande de aparecer em determinadas situações que às vezes é melhor não aparecer. E com isso acabava levando levando chumbo. Teve aquele caso famoso que foi o caso da chacina daquele casal americano na Barra da Tijuca, onde foi preso um indivíduo. E aquilo é coisa para a polícia apresentar, não é para o secretário de Segurança Pública apresentar, e ele se expôs naquilo, se colocou se colocou de forma uh, muito presente naquela situação, convocou uma coletiva. Então, é o tubo que ele liga que às vezes prejudica a ele próprio. Mas eu não tenho um senão para falar uh, dele que não tenha sido apoio e cooperação uh, na época em que eu estive na secretaria, nem ele, nem da Rosinha. Eu lembro que no período dele também eu lembro que teve um crescimento na indústria naval aqui do, do, do Rio de Janeiro e essa questão de, de petróleo também da Petrobras, da indústria petrolífera. Tal. Eu e o que acordo uma... que ele fez com a União, com a União que desafogou a questão do Rio de Janeiro que ele fez com o Fernando Henrique Cardoso. Então eu acho que tem coisas muito boas e que me propiciou, vamos dizer, bater praticamente todos os recordes de prisões e de apreensões que eu quando eu fui secretário de segurança pública, apreensões de armas, recorde. Prisões recordes, lideranças de quadrilha recorde. Nós montamos uma operação espetacular com todos os batalhões envolvidos. Então, eu, eu acho que é, é, muita coisa é, no que diz respeito ao Grotinho na administração pública é injusta. Na política, algumas coisas podem até ser corretas, porque muitas vezes você, enquanto agente político, comete é, determinados atos que não, deve, não deveria ter cometido. Você tem os números dessa época? Olha, eu tenho. Foram 45 mil prisões no meu período. Quantos foram... anos que você, você trabalhou? Eu fiquei praticamente dois anos e pouquinho. Anos. Na... 45 mil, mil prisões. prisões? É. Tem até aqui anotado, deixa eu botar meu óculos aqui, que eu já estou ficando velhinho e já não enxergo mais. 75 lideranças do tráfico ah, foram presas né? ou morreram em confronto. E mais de 30 mil armas apreendidas. E foi um programa que nós desenvolvemos. Inclusive criamos na época uma recompensa para o policial que apreendesse a arma. Então, a arma apreendida, se fosse fuzil, tinha uma, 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 um pagamento de um valor, se fosse um revólver, de tanto, de uma pistola, tanto. Então, nós criamos incentivos para o trabalho da polícia. Eu criei a primeira gratificação para o BOP. A tropa do BROP não tinha uma gratificação como a Core tinha. E eu criei, enquanto secretário. Essa gratificação uh, para a tropa do BOP, igual a do Core. Se eu não me engano, na época uh, era 500 reais. Uh... Cara, bota a mensagem do Cândido Júnior aí, só para. Assim. É, estou ciente. Tá é, porque assim, eu, eu ia ler essa mensagem legal que você falou isso, porque tem um subtenente. Foi segurança, foi teu do segurança. Bob, é. que foi teu segurança, que mandou é. a mensagem aqui falou exatamente sobre essa. É só o que vai já que a gente ele conta a história, de conta a história. de agradecer, ele escreveu vai Achou. entrar na tela vai. vai entrar na tela grande policial canja tá ele escreveu aqui assim gostaria de agradecer pelo, pelos excelentes serviços prestados pelo nosso delegado federal obrigado doutor Marcelo hoje estou na reserva remunerada mas estava na ativa no BOP do Rio de Janeiro e fui para a secretaria de segurança fazer segurança pessoal do doutor Marcelo Verdade. um cara honrado e operacional que tenho muito respeito aí tem a mensagem dele depois que ele fala do BOP acho que ele fala do Grande policial Cândido, ponta firme, um dos melhores que o Bop teve. Continuou. Sou subtenente Cândido, cara de peixe. Eu estava nativo no Bop e fiz a segurança pessoal deste excelente profissional, doutor Marcelo Itagiba, e que se diga, ajudou muito na gratificação do Bop do Rio de Janeiro. Legal, muito legal. A tinha se criou a gratificação do Bop. Então, eu criei, eu criei essa gratificação na época, eu acho que era 500 reais, que eu acho que era um terço do que ganhava um policial na época. Doutor, embora é, é, esses elogios ao garotinho, eu sou resistente à figura de alguém que não é da segurança pública ocupando o cargo de secretário. Acredito que a figura do governador, como alguém que pode ser ou, ou não, é, da segurança pública, pode ser um engenheiro, pode ser um administrador, pode se candidatar, se o povo achar que ele merece o voto, ele vai ser eleito, vai ser ali colocado. Agora, para o cargo de secretário, embora também seja um cargo político, acho que para Secretaria de Segurança, colocar alguém que não tem vivência na segurança, eu não, eu, não, eu não acho bacana. Qual a tua opinião sobre isso? Apesar dos seus elogios ao Garotinho como secretário. Bem, eu, eu tenho elogios e tenho críticas ao Garotinho, mas eu prefiro sempre ver o lado bom das pessoas. É, e não posso negar o apoio que sempre tive dele enquanto estive à frente da secretaria. Mas você veja a inteligência do garotinho. E vou falar modestamente. Ele, embora se achasse doutor em segurança pública, porque tinha com, escrito com Jorge da Silva um livro sobre segurança pública, pelo que ele fez na, com as delegacias legais e tudo mais, ele tinha uma visão. Mas o que, que ele faz? Ele assume a secretaria, mas me diz o seguinte: eu vou assumir. Com o meu prestígio de ex-governador e como marido da atual governadora, para levar poder e recursos para a Secretaria de Segurança Pública. E preciso que você venha trabalhar comigo para me dar o suporte técnico, tático, policial. Então, quer dizer, foi um, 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 um conjunto perfeito, porque ele tinha o ouvido da governadora, né, na verdade, né, ele tinha os recursos que ele conseguia carrear para a segurança pública, né? E tinha alguém em que ele podia se fiar que tecnicamente podia dar o suporte que, em tese, ele achava que talvez pudesse faltar ele. Então, eu acho que a visão, a visão é essa. Então, eu acho que uma coisa é o que eu digo, uma coisa é você ser policial, a outra coisa é você ser administrador de policiais, né? Então, você é muito bom, por exemplo, você tem um secretário de segurança pública, ele precisa ser polícia? Não. Mas ele precisa ter um bom comandante geral da PM e um bom delegado geral de polícia. Né? Porque o que ele vai fazer? Ele vai administrar. Né? E esses aqui que é que vão fazer com que a polícia efetivamente funcione. Né? Então, quer dizer, eu não, eu não, por exemplo, o Serra, para mim, foi o melhor ministro da saúde que nós já tivemos no Brasil. Não é médico, é um economista. E não, nós não temos nenhum médico que tenha ocupado essa posição. Que tenha feito mais no Ministério da Saúde do que o José Serra. É. Aqui uma coisa que só respondendo lá o Rezende, ele botou assim de você melhora o tratamento, entendeu? Faz juízo ser re... tratado por senhor. Quando vai delegado da PC é usado senhor. Quando vão outras pessoas é você. Antes de começar, nós perguntamos aqui como o senhor gostaria de ser tratado. Ele falou, por favor, Itajiba e você. Por isso que é nós estamos atendendo a pedido da autoridade. É verdade. <laughs> na verdade, na verdade, eu já ocupei esses cargos todos, né? Então, hoje em dia, eu sou o cidadão Marcelo Itagiba, né? doutor. É, o... tem uma coisa assim que alguns policiais guardam, principalmente os antigões, né? Eles, eles falam uma, uma coisa que ficou uma mago, uma, uma marca dolorida no coração dele. Que foi justamente esse período que eu não sei se, se fazia parte do período que o senhor era, se era subsecretário ou secretário, mas. Pela, pela, pela a, a, as emissoras de televisão baterem muito no trabalho policial, ou seja, a polícia está acertando todo dia, mas acertou, beleza. Mas um dia que a gente erra, o mundo desaba sobre a nossa cabeça, só o policial sabe como funciona. E, e parecia a impressão que dava que é você atuar e, e repreender e reprimir o policial até hoje, parece que é um ativo político. Esse dia, o próprio ministro da Justiça falou aqui. Olha, vai ter um discurso dele ali, não sei se, se era isso que ele quis dizer, mas ele falou, nós teremos um policial federal punido por semana. Então, como se fosse uma caça às bruxas para ver onde estão os desvios e tal. E aí surgiu o, o termo né, que, do garotinho de combater a banda podre da polícia. Ela existia, de fato existia uma banda podre que foi combatida. A cara que estava respondendo uma, uma sindicância e entrou naquele bololô e ficou com pagamento suspenso entrou para fazer número, fazer volume. Entrou para fazer volume. Quanto dessa operação, na verdade, teve... o Garotinho instituiu, enquanto governador, um órgão de corregedoria externa, que era composta por policiais militares e civis, que não pertenciam nem à corregedoria da Polícia Civil, nem à corregedoria da Polícia Militar, justamente para tentar de alguma forma tirar o espírito de corpo, né? Que muitas vezes nós temos não. nas nossas corporações ah, Além disso quem faz sempre a apuração não é um órgão da secretaria não é o secretário quem faz as apurações são a própria polícia militar e a própria polícia civil através das suas corregedorias né então os indivíduos e, e essa corregedoria externa que também era composta por policiais Então acho que ninguém entrou para fazer número. Porque nós não queremos número, nós queremos é criar um ambiente de trabalho saudável para o policial. Uma coisa Eu sempre dizia o seguinte: os artigos inerentes à atividade policial, você deve procurar de toda forma resguardar o policial. Artigo 121, 129, esse você tem que procurar apoiar o policial na sua ação. De combate ao crime. Agora, 155, 157, corrupção, esses não fazem parte da função não. policial e a pessoa. Eu digo o seguinte: todo indivíduo tem o um livre-arbítrio. Ele pode fazer o que ele quiser fazer da sua vida. Mas no dia que ele for pego, arque com as consequências. Eu então, acho que é um pouco isso. E como é que como é que desencadeou a navalha na carne? Vocês já reconheceram isso como problema? pela sua experiência já sabia ou teve algum fato que desencadeou esse... Não, esse vários fatos ocorreram né nós tivemos uma, uma chacina na baixada né aonde nós detectamos a participação de policiais nós tivemos o as cabeças cortadas que foram jogados no batalhão de caxias No 15 batalhão no 15º batalhão né então havia uma banda podre da polícia que estava. E ousada, né? Pô, jogar a cabeça para de, desafiando, desafiando o, o status quo, né? E aí, em função disso nós botamos áreas de inteligência para trabalhar, para levantar esses fatos e levar à justiça esses policiais. E acabou se transformando numa operação chamada Navalha na carne, porque na verdade são as próprias corporações que estavam cortando na própria carne, né? Os maus elementos que estavam na atividade criminosa e não na atividade policial. E quantos vocês conseguiram ah, você Eu Eu me lembro aqui um número hoje, eu não, eu não trabalho com números, eu trabalhei com, com os fatos. Mas eu que nessa questão. Eu, eu lembro assim, bati uns 2 mil, acho que mais pode ou menos assim, que policiais foram afastados. Pode ser, pode ser esse um número. Pode Pô. ser. E a verdade é a seguinte: é, hoje, hoje eu vejo assim, vejo, não uma, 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 uma conclusão que eu estou assim: não tem como crime prosperar sem a anuência do poder público. Sim. Então, assim, o, o Sérgio Cabral naquele período das UPPs, querendo ou não, a gente teve uma prova disso. Porque, assim, por mais, não questionando assim, o, o, o decorrer do PP, o final do PP, e o que aconteceu com o PP, virou um ativo político é, que acabou. Ah, é um ativo político, eu vou implantar o PP em tudo que é lugar, independente. Não, não pensaram na, na sustentabilidade do projeto. Mas a gente viu o seguinte, ele falava assim, olha, vamos implantar o PP agora em tal lugar. Ele avisava, a polícia chegava. Os bandidos iam embora e eles tomavam aquilo ali. Então, esses bandidos não tinham enfrentamento que tinha à disposição de daquilo acontecer. E a coisa interessante, no próprio, naquela própria retomada do alemão, a população estava apoiando, a população estava vibrando quando via a polícia entrando e tomando o alemão. Então, ali, mostrou assim, cara, quando o poder público quer, ele retoma o território. A hora que quiser, ele toma o território. Se o território não está na mão do Estado, al... alguém vai ocupar esse espaço. Alguém vai ocupar, e, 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 ou seja o poder público está anuindo com aquilo, está concedendo aquele espaço para o PP. Mas eu crime. sempre disse que as UPPs eram uma unidade de propaganda política. Na verdade, aquilo era um projeto político e não um projeto de segurança pública. Na verdade, o PP já foi DPO, já... Foi, vários nomes né, tiveram né, as UPPs antes delas elas se chamarem UPP. Só que, veja bem, houve um acordo um, entre o Establishment Carioca e o Sérgio Cabral. Ele tinha que se livrar de determinados indivíduos que esse establishment entendia que conspurcavam né, o estado do Rio de Janeiro. E é fácil, era Eduardo Cunha, era Pisciane e era Garotinho. Se livrou do Eduardo Cunha, não deu a seda o Eduardo Cunha, cortou o, o garotinho, né, e o único que ele não teve força para se livrar foi do Pisciane. Eu me lembro, eu estava no Palácio Laranjeiros uma certa tarde, quando chega lá, Sérgio Cabral com, se não me engano, com o Fittner, para pedir, pelo amor de Deus, para que a governadora Rosinha Garotinho não renunciasse ao cargo para disputar o Senado. Porque se isso acontecesse, o Conde, que era o vice-governador, iria assumir o governo e ele, Sérgio Cabral, não poderia ser candidato a governador. Aí o garotinho falou, aguarde, subiu, se trancou com a Rosinha. Uma hora depois, 45 minutos depois, desceu e disse, nós vamos ficar. A governadora não vai, que ela ia ser candidata ao Senado e as pesquisas davam ela com uma possibilidade bem grande de eleição. Nós vamos garantir a sua eleição. E ficaram, elegeram o Sérgio Cabral. Quem elegeu o Sérgio Cabral foi o governador. Né? E, obviamente, o governador com o um acordo que ele fez com o chamado Establishment Carioca, se descartou daquilo que o Establishment Carioca entendia que não era o perfil que o Rio de Janeiro deveria ter. E aí o Sérgio Cabral conquistou um espaço na mídia onde não havia crítica. E por ter conquistado esse espaço na mídia onde não havia crítica, ele se julgou no direito de fazer qualquer coisa porque ele não estaria submetido à crítica. E não estando submetido à crítica, fez o que fez. E acabou resultando no que resultou, né? que foi os desmandos que nós vimos no estado do Rio de Janeiro. Corrupção avassaladora. Né? E aí é o que eu digo também: o exemplo tem que vir de cima. Você quer que o funcionário público na ponta seja correto quando quem está em cima não dá o exemplo. Difícil, né? Você acha assim que o, o que o Sérgio Cabral fez com o Garotinho foi o que depois o Paz fez com o Sérgio Cabral? Ah, sim, não tenho a menor dúvida. São as suas conveniências. Assim, ajudou, na verdade, sim. fez o cara se tornar o que, o que se tornou e depois quando o negócio, Ué, é, é fácil, o estabelecimento isso... queria se livrar, ele virou, virou, virou é, as é, a costas é que, né, que a gente eu, ama. Eu, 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 eu era deputado federal pelo PMDB. E eu comecei a fazer um trabalho de que o PMDB deveria ter candidato a prefeito da cidade do Rio de Janeiro. Porque, na verdade, o Sérgio Cabral, que era governador, queria apoiar naquele momento, num acordo com o Lula, o Molon. As pessoas se esquecem. E o candidato seria o Molon. Aí houve lá uma desavença entre o Molon e o grupo do Cabral, então o Molon é retirado. E eu estava trabalhando as bases para fazer a campanha de prefeito do PMDB, não eu. A princípio, o PMDB ter candidato. Quem que nós... seria o nome daquela época? Deixa eu chegar lá. Primeiro, nós tínhamos o meu argumento: nós tínhamos a maior bancada na Assembleia Legislativa. Nós elegemos o governador. Nós tínhamos a maior bancada federal do PMDB na Câmara. Nós tínhamos 11 deputados federais na Câmara Federal do PMDB. Então, por que nós teríamos que? Que ia apoiar o PT no Rio, nós tínhamos que ter candidatura própria. E nisso começou a crescer o meu nome como candidato. E aí o Sérgio Cabral fez uma jogada ilegal lá na Grécia, lança o... o Eduardo Paz, que era do PSDB, como candidato, faz um diário oficial retroativo, exonerando ele do cargo de secretário, que... porque já havia perdido o prazo para poder disputar nas eleições. E disse que o candidato era o Eduardo. Eu disse: não vai ser o Eduardo. O Eduardo pode ser um dos candidatos, porque o PMDB estabelece que tem que haver convenção. E eu sou o candidato na convenção. Aí, a época, o Pisciane disse que eu tinha o direito, que ele ainda não havia se acertado com o Cabral, e que eu tinha um terço da convenção, pelos cálculos dele. O Cabral tinha um terço e que ele tinha um terço e que o lado que ele pendesse, caso ele se acertasse com o Cabral, seria o, ganhado, o vencedor mas disse que cada um deveria dar ao outro uh, um cargo de confiança na administração, caso viesse a ser eleito. Isso foi, sei lá, num acordo político. Né? Uh, obviamente eu fui à convenção, eu fiz um terço da convenção, eles fizeram dois terços da convenção e o Eduardo virou virou candidato. que é o plano de lá. É o lado de lá. E o, e o Eduardo virou o candidato do PMDB de forma ilegal, de forma incorreta, mas ganhou a convenção e se tornou o candidato, e todos nós apoiamos a candidatura dele. E como o Eduardo é um homem de muita palavra, um homem muito correto, eu estou aguardando o compromisso dele até hoje. Aí, ó, ó. <laughs> e agora vamos... Doutor, não, vamos, continuar, vamos continuar falando sobre a, a Secretaria de Segurança... Isso, agora com o secretário, dele. isso. O garotinho te deu total autonomia para você escolher o chefe, o, o comandante geral da, da polícia militar, o chefe da polícia civil. O comandante geral da polícia militar, nós mudamos antes do garotinho sair. É, trocamos um, um coronel que é, com o qual eu não me não me entendia bem e colocamos alguém que eu havia escolhido. Foi o coronel Woodson. Então nós fizemos essa troca. Ele me pediu para que se mantivesse o chefe de polícia que já vinha com ele desde o outro governo, né? Que foi inclusive na disputa quem derrubou o Josias Quintal da secretaria, foi uma disputa do do, do então chefe de polícia com com o Josias. Você lembra uma intervenção na DRE que o Josias fez e, e acabou é, criando um desgaste com o chefe de polícia e o chefe de polícia prevaleceu. Eu disse, olha, se é do interesse do governo que se mantenha desde que ele se submeta, né? A minha forma de administrar não tem problema. Foi quando ele se apresentou a mim, essa história que eu contei, que eu disse, olha, polícia comigo não tem passado, tem presente, tem futuro. Eu trabalho de uma seguinte forma, se você se submeter à forma com a, qual, com a qual eu trabalho, podemos trabalhar juntos. Se você não se submeter e praticar o que não deve praticar, você vai ter que arcar com as consequências. E assim se deu. Ele não acatou começaram a surgir várias denúncias, veio um procedimento enorme do Ministério Público de São Paulo, com as denúncias feitas uh, contra ele por um preso lá de São Paulo, que tinha passado pela Polinter, e eu então mostrei esse dossiê à governadora, e depois dos dados de inteligência que o coronel Romeu levantou, uh, nós chegamos à conclusão de que deveríamos mandar isso para a Polícia Federal, porque se nós fizéssemos essa investigação a nível de polícia do Estado, certamente haveria, haveria um vazamento. Preparamos um dossiê, chamamos o superintendente da Polícia Federal, e entregamos a ele esse dossiê para que a missão suporte que veio de Brasília fizesse a investigação. E assim foi feito e eu fiz os ofícios pedindo inclusive a saída do chefe de polícia e a governadora acabou não acatando esse pedido. Logo em seguida ele se desincompatibilizou para disputar o cargo de deputado, mas logo em seguida também veio a operação da Federal, ele acabou sendo Uh, preso e, e respondendo a, ao processo, e acabou condenado. Inclusive, fui testemunha de acusação nesse processo. Ele, ele, ele foi, acho que foi o chefe de polícia que passou mais tempo no cargo, né? Eu acredito que sim, porque eu acho que ele teve em dois governos, né? o do Garotinho, o garotinho e na da Rosinha. Indo... Por que, que ele tinha tanta moral ali, cara? Ele era amigo, do, era muito amigo. Qual, era, qual, qual que você acha que era a, a virtude que fez ele ficar tanto eu, tempo eu, naquele. Eu acho, em primeiro lugar, ele era uma pessoa preparada, uma pessoa inteligente. Uh, uma pessoa que servia aos interesses uh, do governador né? uh, e depositaram uma confiança nele que me pareceu indevida porque na verdade o que ele acabou foi traindo né, ao governo né, e à própria polícia de uma certa forma o que aconteceu com ele não respingou né, no, no, no garoto acabou não de uma certa forma respingou porque na verdade quando eu peço a saída por ofício né, a governadora é isso não, e indico três nomes para possivelmente uh, uh, serem os sucessores, eles não acatam isso e isso acabou de alguma forma... A politicamente. Não, mas... acho, no processo, acho no processo, acho que processo, fazer no processo crime também. também. Então a sua saída da Secretaria de Segurança Pública deu-se por opção sua. Se deu por opção minha para desincompatibilizar, porque eu cheguei à conclusão seguinte, se eu na polícia, aonde eu servi 30 anos... Hum. né? Não tenho mais espaço na minha corporação, porque o governo era um governo antagônico a mim, uhum. né, que era o governo do PT, né. eu só tenho um caminho agora, que é o caminho da política. E aí me candidatei a deputado federal e fui eleito. Mas, no, no, como secretário de Segurança Pública, teve um, um caso muito emblemático, não sei se o, se o pessoal vai lembrar, que foi uh, o caso da Dona Vitória. <laughs> né, conta o assim, pessoal pode lembrar, acho que de repente se botar no, no, no YouTube, com certeza você vai ver a reportagem sobre a Dona Vitória, mas conta aí para o pessoal lembrar primeiro o caso e como você entrou, participou disso é. aí. Dona Vitória é. era uma senhora que morava ali no bairro Peixoto e fotografava, filmava o tráfico todo dia da sua janela. Do Tabajara ali. Corajosa né? Dona Vitória. É. E, além disso, ela ah, ah, filmou alguns policiais, que também isso é um dos motivos da navalha da carne, né? Participando ali do, do acerto, do arrego. E uh, uma repórter da Globo recebeu essas imagens e procurou o meu chefe de comunicação social, né, que era o jornalista Ricardo Gouveia, né, e ele prontamente levou a jornalista e o vídeo uh, lá na minha sala, na secretaria, e botamos o, o cassete ainda é cassete hein? na televisão, né? VHS, né? VHS. E assistimos e assistimos a matéria. Então é, é, nós decidimos então fazer uma investigação rapidíssima sobre aquele assunto. É, eu na época chamei o, o delegado adjunto da 12 segunda DP, que é a, a circunscrição, que era o delegado Fernando Veloso, né? que foi o encarregado dessa investigação, fez uma investigação excepcional, é, um trabalho excepcional. Trabalho, é. uh, e, inclusive, é, essa operação, mesmo não desejado pelo chefe de polícia, ele acabou sendo promovido por mim uh, à primeira classe. Né? Uh, como alguns delegados que eu promovi, contrariando, contrariando uh, o desejo da chefe de polícia, como o doutor Gilberto, como a doutora Patrícia. Né? Uh, então, na verdade essa operação foi feita dessa forma e antes de sair no Fantástico você já tinham... nós já tínhamos feito toda já tínhamos a operação na paulada em todo mundo o Fantástico já veio nós com a operação tudo pronto né? do começo do meio do fim do fim. Não... começo do meio fim não foi nenhuma uma denúncia né na verdade eu acho que não era o Globo foi o Jornal Extra o Fábio Gusmão né segundo aqui a informação que dos foi nossos passada. universitários é os <risos> universitários aqui nos pelo, pelo, pelo Ricardo Gouveia está aqui a letra dele e lembrando que não foi o Globo foi foi o, o Fábio Guzmão do Jornal Extra que trouxe essa matéria para nós é, em, em vídeo gente se vocês puderem botar no YouTube a, a história aqui é a dona Vitória é uma figura porque é, era uma senhora que com certeza aposentado ficar ali a dona Vitória ali. É, e tem uma coisa muito interessante que talvez tenha sido muito uma, bom obrigado uma das primeiras vez, né, a primeira vez talvez em que nós tenhamos usado o programa de proteção à testemunha com um enorme sucesso. Nós tivemos que tirá-la, tivemos que tirá-la do apartamento onde ela estava, tivemos que colocá-la num hotel né, e depois alocá-la em outro estado da federação. Caramba. O ou outro município. Onde se será me que engano. ela está hoje? Hein? Não sei. Acho que foi feita não. uma reportagem há pouco tempo com ela. Aí ah, recebi e... informação de que ela morreu. E eu acho que ela faleceu. É. Informação do, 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 do nosso informante oficial. Nós temos um informante aqui. Mas a, a reportagem, a dona Vitória, ela ficava da casa dela filmando e ela vai narrando, né? Então ela ficava assim: assim Olha só os bandidos Nossa, usando cara. droga, que absurdo. Aí chega a polícia. Aí a polícia chega e vai embora. Ela fala assim: sabe de nada, vai encontrar não. Não vai encontrar desse jeito no meio. Rapaz, vocês têm que chegar mais cedo. Vocês têm que chegar mais cedo para encontrar. Aí daqui a pouco tá a polícia com os bandidos lá. Ela... Ah, que safadeza. Olha só, todo mundo junto na safadeza. A <laughs> dona Vitória faz. Uma investigação pronta. É. Investigação pronta, era só pegar. <laughs> a dona Vitória faz parte daquela, daquele grupo de, de, de moradores que a gente sempre menciona aqui no, no canal aquele, aquele morador do bem. Aquele morador que quer colaborar com a segurança Mas pública. Mas ela não era nem da comunidade. Ela morava num prédio de apartamentos cujos fundos ah, a, da sala dela, ou do, do quarto dela, dava para a comunidade. Era um prédio ali de, de, de classe média da Zona Sul. Não era, não, não era uma moradora da comunidade. Ah, não era, assim. era, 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 era na Santa Clara, a rua dela. É. Só que a, os fundos da, da Tabajara, entendeu? E ela pô, tinha a não visão ali. É o Tabajara ali, ali, ali o. Cabritos? Cabritos. Ela filmava ah. com a intenção de, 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 de denunciar fil... é, mesmo? É, de denunciar mesmo, de indignação. Fofoqueira mesmo. Fofoqueira profissional. Acho... A dona Vitória. Eu, eu, eu acho que hoje falta nas pessoas a capacidade de se indignar com as coisas. Não pode haver a banalidade de um cara chegar, como a gente assistiu hoje, num quiosque e dar um tiro na cara de um indivíduo, matar três médicos, como aconteceu meses atrás. Isso é a banalidade do mal nós não podemos nos acostumar com isso nós temos que nos indignar então por isso eu louvo a dona Vitória pela sua indignação e pela sua proatividade em favor da sociedade então ela é, é ela é um marco ela foi muito é. importante é. Ah. morre dona Vitória idosa que levou à prisão traficantes e PMs com filmagens feitas pela janela de casa em Copacabana é. Ela entendeu, ela, ela entendeu o, o propósito do artigo 144 da Constituição. <laughs> todos nós somos responsáveis. É, é, é um dever de todos, né? É. É. Tagiba, com essa experiência toda, onde você acha que o Estado, o Estado do Rio, Brasil, falhou na segurança pública? Porque os problemas são os mesmos que só pioram. A gente já, já reconhece os problemas, já identifica os problemas, mas eles só pioram. Bom, eu tenho uma outra proposta que eu defendo a criação do Ministério da Segurança Pública, não é de hoje, de artigos lá atrás. E num último que eu escrevi recentemente no jornal Mas não é só a criação de um Ministério, porque a razão de ser do Estado são três: saúde, educação e segurança. O resto é complemento. Que o Estado tem que prover ao cidadão educação, saúde e segurança. Sa é, saúde e educação têm verba destinada pela Constituição, tantos por cento devem ser aplicados em educação ou em saúde. Então eu defendo a criação de um Ministério e verba inscrita constitucionalmente para aplicação em segurança pública. Vinculado, né? orçamento vinculado. Né? Dessa forma, você tem que tratar a segurança pública não como uma fonte de despesa, mas como um investimento na qualidade de vida. E nós temos que ter o exemplo de cima. Quantos governadores do Estado foram presos em sucessão? Então, qual é a referência que o indivíduo tem se o maior administrador do seu Estado, a pessoa mais importante do seu Estado, é preso por corrupção? Então, o exemplo tem que vir de cima. Então, você diminuindo ou controlando para que não ocorra a corrupção em nível desenfreado né? evitar o máximo. Né? Possível né? e fazendo os investimentos né? em tecnologia e principalmente em recursos humanos, remunerando de forma honesta, correta e adequada o policial, para que ele possa ter orgulho né? de ser policial e que a população tenha orgulho do seu policial, porque ele pode prover para os seus filhos. Eu criei, por exemplo, na minha gestão, o colégio para os filhos de policial militar em Niterói. Há exemplo do que existe no Colégio Militar, das Forças Armadas, que até pouco tempo queriam acabar com esse colégio, que é um espetáculo, tem índices de aprovação excelentes no Enem. Cívico-Militar? É. -cívico não, não, Cívico-Militar. É um colégio militar <laughs> para os filhos de PM em Niterói. Foi o primeiro com feito, depois fizeram acho que um outro em, em Campo Tem Campo Grande, tem um. Campo Campo Grande tem. Então, Campo Campo também tem. Então, é, é, é isso, é valorizar o homem policial. E a outra coisa é o seguinte: só pode ser polícia quem tem vocação. Quem quer. Polícia para ir para o expediente de 8 às 5, não vai para a polícia. Tem que ser o cara abnegado, tem que ser um cara que tenha força de vontade, que queira trabalhar fazendo polícia, destemido. Então tem que ter um perfil. E esse policial tem que ser bem remunerado. E a polícia não pode ser o bico, porque em muitos casos a polícia se torna o bico. Na verdade, ele quer a carteira e o revólver para trabalhar no bico. Né? Porque o bico dá a ele melhor condição do que o Estado dá. Mas ele não tem essa condição fora se ele não tiver o emprego do Estado. Então, nós temos que possibilitar que você tenha o bico oficial, que é mais ou menos o que está acontecendo aí. Com o pro... com, esse... com, com, pro... com esse projeto que tem aí de segurança presente. Né? Na verdade, isso foi uma ideia que eu trouxe. Até mandamos um projeto de lei para a Assembleia na época porque eu entrei num entrei num shopping em Orlando e tinha dentro de uma loja um vigilante muito bem fardado eu cheguei perto polícia eu perguntei, desculpa o senhor é policial sou, mas o senhor está trabalhando aqui sim estou trabalhando aqui como segurança a minha instituição me autoriza nas minhas horas vagas a trabalhar desde que fardado com o meu rádio da corporação como segurança aqui. E a nossa luta agora, porque esse pagamento não é feito diretamente a mim, é a corporação que me repassa. Agora, a nossa luta agora é para que esse tempo de serviço seja contado pela nossa aposentadoria. Então, você passa a ter um bico. E eu mandei um projeto de lei, mandamos um projeto de lei para a Assembleia, que infelizmente acabou não sendo votado e aprovado, que justamente criava essa possibilidade para o policial do Rio de Janeiro, e hoje virou essa segurança presente, com o indivíduo no bico, né? É um bico oficial que ele trabalha para o estado, mas não está vinculado à secretaria de segurança. Está vinculado a uma outra secretaria, que é uma coisa que eu também não entendo muito bem como é que você tem uma secretaria que não cuida integralmente de todo o processo de segurança pública. Como eu também não consigo entender é, como você tem uma secretaria de segurança pública, tem uma secretaria de polícia civil, uma secretaria de polícia militar. Né? Eu entendo se você tem uma secretaria de polícia de segurança pública, você deveria ter uma subsecretaria de polícia militar e uma subsecretaria de polícia civil. Porque senão fica uma, uma confusão de, de, de comando. Né? E nós temos um, um policial federal dos mais operacionais que eu conheci, altamente qualificado, preparado, conhece o Rio de Janeiro, é carioca, já operou em todas as comunidades do Rio de Janeiro, já enfrentou todo tipo de criminalidade no comando hoje da Secretaria de Segurança Pública, que é o delegado Vitor. É. Agora, doutor, o, assim, você tem uma, uma, uma clareza, como trabalhou como delegado federal, operações, depois superintendente, é, chefe de setor, a, a escola de, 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 de polícia, a escola superior de polícia. Então, você tem essa... essa a sua visão sobre a gestão por parte do executivo né, de operacionalizar a segurança pública, seus projetos, são muito claros. Porém, aí a gente entra numa situação que é o seguinte, são três poderes responsáveis por isso, né? que é o, o nosso, que é o executivo, que a gente tem essa clareza, que sabe que, pô, se. Cara, der recurso, equipamento, salário bom, que a gente não precisa fazer bico mesmo. Sem isso, a gente já faz o nosso trabalho. Você conhece alguém que a polícia quis prender que não foi preso? Não, não. Não Também conheço. Também não. Não conheço. Também não. Então, sem isso, a gente já consegue fazer o nosso trabalho. Imagina nos dando toda essa estrutura de tecnologia, condições de trabalho e, e um bom salário para a gente se dedicar a só a isso aqui. Mas, irmão, a gente vai arrebentar, não tem essa. Mas aí a gente entra nos outros, do, nos outros dois poderes. Que precisam também colaborar. Qual a nota <laughs> você atribui e como esses outros poderes também poderiam nos ajudar? No caso, o Poder Legislativo e o Poder Judiciário. Uhum. Que... É, Para o Judiciário, eu digo o seguinte: é, o modelo de São Paulo é um modelo que me motiva, que é o modelo dos DIPOS Departamento de Inquérito Policial da Capital onde você tem um juiz designado com quatro auxiliares que trabalham nos inquéritos e, por sua vez, não se mete no julgamento. Eu acho muito bom. Eu acho que é quase uma espécie de juizado, entre aspas, de instrução. Não tinha esse juizado de instrução? Não não tem o juizado um de instrução. No, no Brasil tem tudo, só que nada funciona como não. deve funcionar. Tem audiência de custódia. É, tem audiência de custódia. Então, uh, e, e o, o, o poder legislativo ele pode ajudar na formulação de leis. Eu fiz vários projetos de lei importantes. Uh, por exemplo, tem um que é polêmico para a boa, mas eu não fui proje eu, o projeto não é meu, mas eu fui o relator, que é a questão da maioridade penal, que eu acho que tem que mudar para 16. Aí você vai dizer, mas por que você acha que é 16? Porque eu fiz um estudo lógico da alteração da legislação do país para demonstrar que 16 é a idade válida. Você não se esqueça que antigamente. Era 21 anos a moridade. E quando veio a legislação penal, ela estabeleceu que a responsabilidade penal era 18. Mas na civil era 21. Então já houve uma diferença de 3 anos para baixo na responsabilidade criminal. Depois, no Código de 69, penal, que não entrou em vigor, já se falava em 16. Aí, posteriormente, nós temos agora a redução da moridade de. 18 para de, de, Civil para 18, depois de 18 para 16. Você pode ser emancipado para todos os atos da vida civil aos 16 anos. Então, se você tem essa correlação, então a responsabilidade penal também pode sair dos 18 e 16, porque o menino do século XXI não é um menino do, do início do século XX. Ele é um cara que está ligado na internet. Que está ligado no dia a dia das coisas. Pô, ele não, eu não posso continuar tratando um menino de 16 anos como um irresponsável ou com alguém que tem uma debilidade mental. Perfeito. Perfeito. E algumas pessoas falam assim, mas cadeia não resolve. Se não resolve, por que, que não resolve? Por que, que a cadeia não resolve, sendo que em outros países parece resolver? O problema é o seguinte: a pena ela tem várias. Uh, funções. Através dos tempos, os estudos criminológicos estabelecendo que a pena deve ser de recuperação do indivíduo, senão não tem sentido a pena. O problema é o seguinte: se você não quer justiça pelas próprias mãos, se você não quer milícia, se você não quer indivíduos se juntando para fazer um linchamento, você tem que ter uma lei que retire da sociedade aquele que não teve capacidade de viver nela. Você imagina qual é a situação de uma Glória Pérez que tem que andar pela rua e ver todos os dias os algozes que mataram covardemente a filha dela. Isso não é justiça, isso não é direito, isso não é correto, você ter um indivíduo que fez um crime bárbaro daquele, por motivo fútil, um crime violento, cumprindo um sexto da pena e voltando para a rua. Isso não é possível. Então nós temos a pena sim, a pena é boa, é boa para tirar de circulação, para dar uma resposta à sociedade de que quem rompe os valores da sociedade tem uma punição. Até uma frase que eu cunhei a semana passada que diz o seguinte: o cidadão de bem se submete à força da lei. Já o criminoso, bandido, violento só se submete à lei da força. E a gente Bom. tem que parar de romantizar isso, tem que entender que é assim, essa é a linguagem. Então, assim, e a força não precisa ser, você não precisa, não vai torturar a pessoa, não, não vai. É força letal, Não mesmo. é força letal, não é. Mas é, é você é. saber que, assim, a pena tem que ser dura. Tem que ser dura e tem então, que, assim, que ser cumprida. Ser hoje em dia, saidinha. Como é, que pode, como é que você pode justificar que uma pessoa que mata a mãe e o pai tem saída do sistema penitenciário no dia das mães e no dia dos pais? Sim. É. Não, e o pior, é eu fico imaginando o seguinte: eu, eu imagino é, o pai e a mãe passando um Natal é, sentindo a dor da ausência do filho e aquele criminoso do passar o Natal com a família dele. É. Então, assim, é. o, a vítima. Então, isso é uma coisa que assim o, a mentalidade precisa mudar, a cultura precisa mudar, porque a gente pensa muito mais na dignidade do criminoso do que na dignidade é. da vítima. Você tocou num ponto muito interessante. Para mim, a vítima é muito mais importante do que o algoz. Então, eu tenho sempre que defender o direito da vítima. E o algoz tem que cumprir a pena. A gente estava falando aqui, ainda, ainda falando sobre pena, antes do episódio começar, nós estávamos falando sobre alguns projetos que você tinha. E um deles era uma pena mais dura para aquele que fosse melhor instruído. <laughs> é verdade. Eu fiz um projeto polêmico. Mas ele tem também, guarda uma certa lógica, que aquele que tem maior formação deve receber uma pena superior pelo mesmo crime do que aquele que tem uma formação inferior. Então, o um indivíduo que só tem primário deve ter um tipo de pena diferente daquele que tem um curso superior. Se o cara é um homicida com curso superior, ele tem muito mais discernimento. Ele tem muito mais conhecimento né, da infração do crime que ele cometeu. Então, ele tem que ser responsabilizado com uma pena maior do que esse indivíduo que teve menos oportunidade, menos esclarecimento e menos formação. Esse teve mais oportunidade, teve melhor formação e deve ter uma pena mais grave por causa disso. Eu acho que é tratar, como o Rui Barbosa dizia, né, de forma. <laughs> Desiguar. iguais os desiguais como desiguais né o que é interessante porque eu não sei como é que está isso agora mas bem recentemente aqueles que tinham nível superior eles eram tratado, tratados como especiais ainda então, são se, né separado, separado do, do daquele que não tem nível superior até a, até a sentença até a sentença condenatória final né eles têm uma chamada prisão especial que é algo que eu também defendi para que deveria acabar para acabar com foram por prerrogativa de função. Só porque o cara ocupa um determinado cargo, ele só pode ser julgado por um tribunal. O que é isso? Nos Estados Unidos não existe isso, todo mundo é julgado igual, pelo mesmo juiz. Nós todos somos cidadãos. Então não pode haver uma diferenciação. Então eu acho que a, a lei tem que ser para todos, e igual para todos. É uma utopia, é, mas nós temos que lutar para que a utopia se torne realidade. O Davi está falando uma coisa aqui, tem um, um, um que ele falou o seguinte: pergunta do projeto dele proibindo o presidente do STF ser presidente do Conselho Nacional de Justiça no mesmo período. Esse projeto eu não não é meu, né? Eu, eu, eu não apresentei esse projeto, mas eu acho que o Supremo Tribunal Federal que não se submete ao CNJ Deveria estar submetido ao CNJ, mas eles decidem aquilo que é do seu interesse, então, de que eles não podem se submeter ao CNJ. Uh, mas eu acho que guarda, eu, eu acho que há uma, uma. Se eles não se submetem, eles não podem integrar o tribunal. Aliás, eu acho que o Supremo não deveria integrar nada que não fosse o Supremo. Não. Interessante é, que ele falou sobre. Acabar com um foro prerrogativa de função, provavelmente atingiria ele também algumas imunidades. Todas. No projeto era é acabar com todas. Porque teve, um, teve um, um político que recentemente, não me recordo o nome agora, ele perguntou para ele assim: o que, que eu faço para não ser preso? Ele, então, se mantém, se, se reeleja. Se reeleja. A solução para você não ser preso, por isso que você fez, é se reeleger. Aí teve um outro político lá para o interior, que parece que foi responsabilizado por um acidente de, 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 de avião que acho que matou um, um juiz, se eu não me engano. E ele até hoje não foi preso porque ele se perpetrou com o mandato e ele não é preso. Então, ele, quando ele está tá aqui, vai acabar, ele corre faz das tripas coração, como dizem por aí, para Você... se reeleger e não ser preso. E se mantém, daqui a pouco. Vai prescrever. O um projeto essência... meu foi esse, acabar com a prisão especial. Não tem que ter prisão especial. Por que, que eu vou para uma prisão? Só porque eu fiz um curso superior, eu vou para uma prisão diferente enquanto eu estou respondendo ao processo do não. outro indivíduo. Por quê? Todo mundo tem que. Sabe o que vai acontecer no dia que o bacana formado for pra... não for mais para a prisão especial? Sabe o que vai acontecer? Eles vão melhorar o sistema carcerário. É, verdade. Você só cuida das coisas quando ela aperta o seu calo. E... Agora, tem uma coisa também né, que o... a gente perdeu também a, a... parece que perdeu o entendimento do, do que é ser, da, da palavra servidor público. Parece que muitos dos caras o cara se tornam um servidor público, não, ele quer ser servido pelo público. <laughs> então, é, você estava falando isso, o. Não ser submetido a determinadas coisas, tem uma, uma, uma legislação especial, você não pode. Não, você é um servidor público, caramba, você é, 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 tem mais obrigação de, de fazer o certo, de agir de forma certa, porque você tá ali, teve um concurso público, mas você escolheu servir o público, ninguém, ninguém te obrigou. O, o Rafael Ferrari, que é, o, é um policial, comissário de polícia, Está sempre com a gente aí, pô. Cada vez que ele aparece, eu me sinto tão honrado, porque o cara, o cara é fero, o cara é muito o cara é inteligente, fora da curva. Ele mandou uma mensagem e falou assim: graças ao trabalho. Desculpa, graças ao doutor Itagiba, o ápice da carreira de agente na PSEG é a classe comissário de polícia. Hum, nós falamos nisso. Melhor segurança, melhor secretário de segurança pública que tivemos. Obrigado. Além de ser amigo do melhor delegado da PESERG, doutor Lage. É. Abraço e boa noite. <laughs> Laje, Laje é uma grande figura, uma grande referência também, ele se aposentou na, na expulsória, porque senão ele estaria na polícia até hoje. E é um cara que, que vibra vibra com a profissão. O Laje também é um ponto fora da curva. O Rafael comentou, falou do, do, do Ferrari como sendo uma referência, porque é um policial que, embora seja comissário, ele é jovem ainda. Foi nosso professor na academia de polícia e é um, um policial aquele que tem a, a reputação de bardo, tá tem uma ficha limpa, cuidou bem da ficha funcional, Valeu. né, Ferrari? Por isso é comissário hoje. <laughs> muito bom ter você por aqui, meu amigo. Grande abraço, Ferrari. Agora tem, tem um caso que o, que o, que o doutor Itagio participou, que foi um caso muito emblemático, assim. O, o... É essa galera da nossa cidade assim que vai, que vai lembrar desse caso. Que foi é, a CPI dos Grampos. Na verdade, você estava como parlamentar, certo? É, você presidiu essa CPI? É, eu fui presidente da Comissão Parlamentar de Inquérito para investigar os grampos, porque houve uma denúncia gravíssima na revista Veja de que os ministros do Supremo Tribunal Federal estavam sofrendo interpe... inter... interceptações telefônicas clandestinas. A partir daí se constituiu na Câmara uma CPI e eu fui designado presidente dessa comissão parlamentar de inquérito. E o que que... O que, que como ela se desenvolveu? O que que descobriu? É, o que que... Muita gente na polícia não entendeu como um policial poderia colocar em xeque a questão da interceptação telefônica. eu acho que esse é um momento bastante oportuno para a gente colocar essa questão. Uh, eu fui uma das pessoas dentro da Polícia Federal que mais lutei pela legislação que nos possibilitasse fazer interceptação telefônica. E na Polícia Federal nós trabalhamos muito essa questão, fizemos seminários internacionais, trouxemos especialistas de outros lugares do mundo, convidávamos policiais, juízes, promotores para participar, para a gente desenvolver uma cultura de que é necessário ter a interceptação telefônica. E o ministro Jobim, então, à época, quando fez um projeto de lei, né? para que a gente pudesse fazer as interceptações telefônicas que todos nós utilizamos. E aí eu sempre me lembrava de que nós, delegados de polícia, antes da Constituição de 88, éramos o mandado de busca e apreensão. Se nós estivéssemos presentes, não precisaríamos pedir mandado, e se os agentes da autoridade lá fossem, levavam o mandado de busca e apreensão assinado por delegado. Eu acho que os abusos que sempre acabam ocorrendo, acabam maculando o instrumento e acabam surgindo controles né, desses instrumentos. E assim se deu com a Constituição de 88, que acabou vedando isso, e dando só aos juízes a possibilidade da emissão do mandado de busca e apreensão. Então, o meu receio é que, com a banalidade e com o uso criminoso por parte de alguns agentes do poder público né, do instrumento, amanhã a gente viesse a ter a impossibilidade de utilizá-lo. Então, na CPI, a gente apurou, por exemplo, que a Polícia Rodoviária Federal, que tem uma missão específica, que não é de investigação, fazia com o Ministério Público Federal interceptações telefônicas e tinha caminhões de interceptação. O Ministério Público tinha sistemas de interceptação telefônica. Né? O Juiz do Trabalho expedia mandado de interceptação telefônica. Achamos inquéritos policiais investigavam facção criminosa com é, enxertados com números de, Damante, de, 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 de pessoas particulares nos interesses comerciais, nos interesses é, é, de negócios ou de interesses pessoais, um número ali colocado. Então, começou a haver uma banalização dos sistemas de interceptação. Né? E, com isso, a gente demonstrou, inclusive, que a própria Polícia Federal se utilizava de determinadas maletas que não eram submetidas ao crivo do Poder Judiciário para atender determinados interesses, né, que não eram os interesses chamados de republicanos. E não só a própria Polícia Federal, como também né, outras instituições, como a Agência Brasileira de Inteligência, como algumas polícias é, civis nos Estados, as famosas maletas, que todo mundo que sabe é, desse mundo sabe do que, que eu estou falando. Você lembra do resultado? Você teve pessoas presas, indiciadas? Não, na verdade tivemos vários indiciamentos, né? Mas ah, você sabe que o processo de uma comissão parlamentar de inquérito é, você tem um relator que é a pessoa mais importante, até às vezes do que o presidente, que é quem faz o relatório, né? E aí você faz um relatório substitutivo, se você achar importante. E, obviamente a, a, o governo, que era o governo atual na época, né? tinha interesse que determinadas pessoas não fossem, não fossem atingidas, né? que aí faz parte do processo político, e algumas pessoas foram retiradas uh, do relatório final. Entendi. E, o, e como deputado federal, quais foram as dificuldades que você encontrou quando chegou lá? Acredito que você deve ter chegado, pô, agora eu vou botar aquele projeto é. para frente. É. <laughs> agora vai. <laughs> Não, porque na verdade você tem 513 deputados, cada um com, com um projeto com dois projetos, com dez projetos, né, que quer que o projeto tramite. E aquilo tem uma tramitação, aquilo passa por várias comissões até chegar ao plenário e aí o presidente só bota em votação aquilo que foi acordado com as lideranças partidárias e que aquilo que ele quer, um poder danado que o presidente da casa tem. Então, obviamente, todos esses projetos aqui, alguns andaram, outros não, né? Mas eu não consegui fazer com, principalmente, o projeto que acabava com o foro privilegiado. Foi votado um substitutivo feito pelo uh, desembargador Regis, que era deputado na época de São Paulo, aliás, muito, muito preparado, um excelente deputado. Ele fez um substitutivo uh, modificando um pouco o meu projeto. E ele foi votado e foi rejeitado. Logo em seguida, deveria ter sido colocado, então, o meu, que era o projeto principal, para ser votado. E até hoje eu estou aguardando que eles votem o fim do foro privilegiado e, obviamente, que eles não vão querer. Não vou querer votar. Mas pra... você sabe que algumas coisas avançaram, né? Ah, antigamente você tinha que ter licença do parlamento para processar qualquer deputado. Houve um avanço e isso acabou caindo. Né? É. E projetos para a polícia, você lembra? Olha, para a polícia em si, eu fiz projetos relacionados à atividade. É... Que seria, por exemplo, fim da prisão especial, exame criminológico para ingresso nos regimes semiaberto e aberto. Ou seja, ninguém vai por decurso de prazo para a rua. Para ir para a rua, ele tem que passar por um exame criminológico para saber se ele tem condições de voltar à rua, não só pelo decurso de prazo. Tinha outro, aquela que eu já comentei, escolaridade superior como agravante. Crime hediondo para porte de arma de uso restrito. Então, ou seja, essa criminalidade que está fortemente armada. Tem que ser tirada de circulação com uma pena mais dura. O cara que está com o fuzil era Está um fuzil, fuzil, entendeu? Então, teve alterações também no Sistema Nacional de Políticas de Droga. Né? Então, teve alguns. Uh, doação às polícias das armas apreendidas, que é algo que também sempre tinha uma certa dificuldade. Então, o juiz dá ou não dá. Então, era uma lei que estabelecia que essas armas apreendidas revertessem em favor do arsenal da própria polícia, porque muitas vezes você tem uh, dificuldade uh, de, de ter as armas compradas de melhor qualidade e às vezes o bandido às vezes está melhor armado do que a própria polícia em não. determinados estados uh, também um embate que eu sempre tive embora eu respeite muito a, a, o ministério público né, eu acho que cada um tem a sua função não é do ministério público investigar a, a função do ministério público é de custos legais é fiscal da boa aplicação da lei né, e de ser o, o autor das ações das ações penais e não fazer Polícia, né? então muitas vezes há esse, esse embate institucional entre polícia e Ministério Público, entre delegado e Ministério Público, né? e eu também fui favorável, embora você perde, você perde a... de uma certa forma a imparcialidade. Você está envolvido na investigação. Então, Sim. eu lembro que teve um tempo que foi uma briga que o Ministério Público queria investigar. E acho que 2013 e não investiga, não investiga, é. tem quem pode mais, pode mais. Mas, no final das contas, se o cara está envolvido com a investigação então, beleza, depois que ele investigou, passa para o promotor. Não dá para ele investigar e ele denunciar. Exatamente. É o que nós é. estamos vendo agora em determinadas situações em alguns tribunais. O indivíduo vai julgar aquilo que ele investigou ou mandou investigar e coordenou a investigação. É juiz até do que foi vítima. Então, quer dizer, é, é, é complicado. Eu acho que a gente... A, a, o, o Código de Processo Penal, ele, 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 ele é correto. Ele pode ser antigo, mas ele é correto. Não. Muito Incorreta muitas vezes são as interpretações que se faz é, do Código de Processo. Penal. E é o que você falou, né? N -n Numa época que a delação, aquela, aquelas delações premiadas que, que eram feitas de uma forma é, ilegal, conluio de ministério, Público, quando era com o nosso inimigo, a gente pô, achava legal e está tudo certo. No dia que você for a vítima. Quando, quando, <laughs> quando de repente você vê o outro lado ali, agora, o, o cara que te, te vê como inimigo. O cara instaurando inquérito, investigando, julgando, fazendo tudo, o papel o negócio está esquisito. E aí começa a gerar uma insegurança jurídica para tudo que é lado, porque esse lado aqui faz, esse lado aqui faz. E qual é o, assim, o que eu vejo? O resultado final de uma insegurança jurídica é as pessoas começarem a buscar a justiça pelas próprias mãos. Aí ah, a gente entra na barbárie. E a escuta telefônica, o pessoal usava ela como, como rainha para tudo, né? É, Se fosse legal, era a rainha das provas. Ah, irmão, A gente não precisa de prova mais nenhuma, a gente tem aqui a, tem a, a voz cruzada. do cara. E tal. Se fosse legal, eles usavam para um outro caminho. E então. tem uma coisa, por exemplo, eu, eu me lembro, por exemplo, há uma evolução nisso também, né? porque quando a legislação autorizou as, as interceptações, nós, na né, entorpecente, usávamos a torta direito, mas nós não usávamos como instrumento de prova. Nós usávamos as interceptações como instrumento operacional, quer dizer, para dar o flagrante. Né? E aí, você, quando vai usar isso como instrumento de prova, você tem que ter muito mais cuidado com a, com a custódia dessa prova. Né? Como você armazena, como é que você. Porque isso gera uh, um, um, uma, vamos dizer, uma, uma, uma controvérsia né? em, em função da prova obtida. Então, é, é, precisa ter muito cuidado quando você usa o instrumento como um instrumento de prova e não como um instrumento de flagrância. Né? Na entopecente a gente usava muito a interceptação para chegar ao objetivo de prender o indivíduo com a boca na botija. Aí depois houve uma evolução desse, desse instrumento para utilizar ele como um elemento de prova. Né? E aí é muito perigoso, porque também se cai na interpretação de quem está ouvindo. Então até brincava eu dizia o seguinte: a, a fulana liga para o Beltrano, que é o sujeito de investigação, e fala para o para o marido compra para mim um busca para mim um quilo de farinha aí o cara bota um quilo de farinha é um quilo de cocaína <laughs> e na verdade ela mandou o marido no supermercado comprar uma farinha mas teve um, teve um cantor aí que ele mandou buscar tênis é. <laughs> e era fuzil né é, aí tá aí, continua nas paradas de sucesso é um quero... Botan... tênis. Botan... Um tênis Calibre 762. <laughs> vamos, vamos ver quem está aí nos acompanhando no chat. Para a turma que nos acompanha vamos ler algumas mensagens. Chama no chat. Boa El... noite, guerreiros. Elton Marcelo. Valeu, Elton. Carlos Schumacher, lá de Nova Friburgo. Meu amigo de Nova Friburgo. Boa noite, guerreiros. Valeu, Schumacher. Kilson Nascimento, boa noite. Rafa Romulo, ótimo entrevistado. Sou de Teresina, Piauí. Obrigado, Kilson. Valeu, Kilson. Um grande um abraço, o pessoal de Teresina, no Piauí. E pro Schumacher também, né? Schumacher. Schumacher. Ela... Schumacher. Todo mundo achou que estava em um coma. Neuza Maciel, quero esse livro. Minha mãe, pronto. Já perdi <laughs> meu livro. Não, eu trouxe um para ela. Eu trouxe, trouxe um para pra ela. Trouxe trouxe ela. Pra ela. Trouxe Legal. Se deu bem, mãe. <laughs> Esparta Podcast, roupa Esparta na área. Obrigado, Tiagão. Obrigado, irmão. O Esparta é podcast policial também, do nosso amigo Tiago Oliveira. Luiz Aguiar. Doutor Marcelo Itajiba, trabalhamos juntos na DRE em 84. Grande companheiro de lutas, embora não temos muito contato, considero até hoje um grande amigo que me coloca sempre à disposição. A gente leu, é, Luiz Aguiar, um obrigado. Grande abraço, mas... Aguiar. Aldrey, nossa professora Aldrei. de tiro. É, boa noite, amigos, e convidado mais um grande programa de hoje. Vamos lembrar histórias. Obrigado, Aldrin. Pietro Marcelo, grande Pietro, esteve comigo hoje. Boa noite, Rafa Romulo Itagiba, canal já conectado. Hoje a pauta é de alto nível. Parabéns, Rafa Rômulo. força e honra. Obrigado, Pietro. Obrigado, Pietro. Ingrid Carvalho, melhor programa com os melhores convidados. Boa noite, guerreiros. Obrigado, Ingrid. Felipe, Delta de altíssimo nível, extremamente inteligente e articulado. Obrigado. Valeu, Felipe. Fábio Cavalheiro, BJJ, tive a honra máxima de me tornar amigo do Itajiba por meio do jiu-jitsu, que, por sinal, ele é muito casca grossa <laughs> e também me sinto lisonjeado por ter sua amizade. O, o, o Marcelo Itajiba é faixa coral de jiu-jitsu. Faixa coral são pelo menos aí 31 anos de faixa preta. Comecei Vez? com 10 anos, estou com 67, então <laughs> são 57 anos de jiu-jitsu. Então eu sou com faixa coral por tempo de serviço. Pô, quanta... <laughs> só um pouquinho então. você começou jiu-jitsu com quem? Carson Grace e Ivan Gomes na Rua Toneleiros em 1966. Caramba, que marido. O Carson já tinha academia, aquela academia com, com, com o com não, não, Norte... não, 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 academia com Ivan Gomes na Toneleiros. Foi antes na... dele? quase em frente à estátua dele ali do metrô, quase em frente à delegacia, quase em frente, em frente onde é aquele restaurante, ali era a academia do Carson Gracie com Ivan Gomes. E você ficou quanto tempo lá com o Carson? Até... Eu fiquei dos 10 aos 14, depois ele fechou, depois ele foi, uh, eu estive com, com o Vígio no centro comercial, depois eu fui treinar com ali o Rolles. Ali com o Pacabano, aquela pequenininha. Isso. Depois eu fui treinar com o Rolles na, na Figueira do Magalhães. Em o... frente ao Carson. Em cima, o, era, a academia era dividida entre o ah. Carson e o. cada um ocupava um andar do tatame, dependendo do, do número de alunos no dia. Então, eu treinei com o depois treinei é, em Brasília com com Sérgio Barreto, aqui no Rio de Janeiro com o Álvaro Barreto, João Alberto Barreto, essa turma dos Barretos. E com quem você pegou a coral? Peguei agora com João Alberto Barreto, estava o Robson Grace, estava né, o Álvaro Barreto. Que ah, maneira. Era... E a preta? A preta quem gente deu a preta? A preta eu recebi em Brasília a ah, primeira vez que eu estive em Brasília. Pô, 30 me deu anos foi... de preta, tá lembrando há 30 anos atrás. <laughs> quem me deu foi o Sérgio Barreto. Pô, que maneira. Eu, eu era marrom do Hollis, né? e fui promover. A história, da, a história do, do, do Jiu Jitsu. Volta aí. Volta aí, pô. É Alexandre Almeida, boa noite, guerreiros. Continuem. Vocês fazem a diferença. Acompanho vocês pelo Spotify e rodo, e rodo horas pelo Nordeste ouvindo. Fala, Guerreiro, e fala pro Rafa que eu, eu não, não uso a Revit. <laughs> Valeu, Alexandre. Grande abraço aos caminhoneiros do Brasil, são vocês que fazem esse país andar. É isso mesmo. Paulo Xalubia, fera máxima, tive o privilégio de acompanhar seu trabalho na Secretaria de Segurança até 2006. O Brasil perde muito ao não tê-lo no Ministério como, como Ministro da Segurança Pública. Parabéns, Atura, o xerife. Paulo Saulume é um querido amigo, é suspeito porque é um amigo do coração, foi um cara importantíssimo na minha campanha para deputado, é um querido amigo, gosto muito dele. Oh, que legal, obrigado Paulo. Obrigado pela participação, amigo. Marconi Medanha, grande Deus, comissário Marconi Medanha. Parabéns, boa noite a todos, parabéns, Rafa e por mais um podcast. Doutor Marcelo Valeu. Itajiba, mestre de Jiu-Jitsu. <laughs> Tamo junto. Valeu, Marcone. Rodrigo. Um dos melhores episódios. História que não podemos esquecer. Rodrigo. Okay. Pola. Polo. Pula. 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 Obrigado, Rodrigo. Obrigado, Rodrigo. Ricardo dos Anjos seria um bom governador do estado do Rio de Janeiro. <laughs> e essa, essa coisa é a da política, pois é, você, você, você vai voltar para política? Como é que tá, tá... Que que não, você a, a a gente sai da política, mas a política não sai da gente, né? É, e eu, eu digo hoje que hoje é muito difícil você participar de um processo eleitoral é, trabalhando como eu sempre trabalhei de forma íntegra, de forma correta. Hoje se você não tiver apoiado por uma milícia, se você não tiver apoiado por uma contravenção, se você não tiver apoiado por uma igreja, né? se você não tiver um apoio é, desses grupos que hoje são os grandes fomentadores né, de políticos é muito difícil você se eleger porque voto de opinião pública é um voto muito dividido e muito difícil de você conquistar então por enquanto eu acho que eu vou me, me, me reservar o direito de ficar assistindo do, da arquibancada e se quer ver uma coisa essa coisa também do, do agora do fundo eleitoral eu, eu acho assim eu tive uma experiência né, eu acho uma das coisas mais absurdas que tem porque o fundo eleitoral é um dinheiro público, certo? Até aí, tudo bem. Tu então está falando isso porque tu tomou uma calça reada no... Não, não, mas assim, é o um dinheiro público. Não, eu, eu me cansava assim, você. O dinheiro público, o fundo eleitoral, é um dinheiro público. Ou seja, o dinheiro que sai do meu, do, do meu bolso, do bolso, bolso de todos nós aqui. Esse dinheiro ele vai para o partido de acordo lá com o critério que ele escreveu, Tudo bem. o partido. Chegou no partido, ele fica na mão de um cacique. E esse cacique decide quanto cada um vai receber daquele dinheiro público. Não, Marcelo, o doutor Itagiba, tem experiência, vamos dar aqui um milhão, doutor Itagiba. O Rômulo, é, pô, lá do Podcast, dá aqui 200 mil pro Rômulo. O. Gouveia. Gouveia. O Goveia. O governo não dá nada pro governo, não. Então, assim, tem uma galera que recebe 2 milhões, sei lá, 1 um milhão e meio, e tem gente que não recebe nada. Pô, mas se o dinheiro é público, esse dinheiro tinha que ser dividido ou igualmente, de repente bota um critério para quem é federal ganhar X para quem é estadual, ganha tanto, Olha, mas para você fazer uma... Ou seja, o cacique distribui do jeito que quer, o que, que vai acontecer? Se eu sou eleito porque o cacique me deu dinheiro, eu já sou refém do cara. Então, amanhã eu falo assim, Pô, vou votar esse projeto de lei dessa forma. Não, não, tu não vai votar não, tu vai votar daquela forma. Ah, mas se eu votar dessa forma, na próxima eleição tu já não recebe o dinheiro. Eu não sou mais é. eleito. Ou seja, você cria os caciques do Brasil, é. que são os donos dos partidos. Olha, eu sou um social-democrata por formação, mas eu sou um liberal no que diz respeito a dinheiro público. Então, imposto sindical verba para campanha política de dinheiro, o partido tem que ter força dele, nele mesmo, dele a próprio, dos seus próprios dos filiados, seus próprios filiados é, claro. como o sindicato também, e não ficar arrumando dinheiro público para custear a campanha de quem vai fazer política. Pô. Acho não, que você não. tem que ter condições de amealhar os seus recursos para fazer a sua campanha. A quem você vai ficar devendo é um problema seu, pessoal, mas não pode entrar dinheiro público, na é sua conta. É. O, o Pedro, coloca o, o chat do, do Erickson Madeira da Costa, por favor. Doutor Erickson, o, ele comentou aqui o, o seguinte: Dr. Marcelo Itagiba era o secretário de segurança quando meu pai foi libertado do cativeiro em outubro de 2000. Muita gratidão do filho do Dr. Emerson, de Nova Iguaçu, no Rio de Janeiro. Oh, obrigado. Emerson, cara. um grande abraço. Obrigado pelo seu depoimento. Estamos aí, tamo junto. Vamos à luta e vamos continuar na luta. Valeu, Erickson. Grande abraço, grande Erickson. Grande abraço, meu camarada. Você viu que o sequestro é uma coisa que marca, ah. né? 2000, ele, ele já, ele sempre lembra desse, desse episódio. Eu né? tenho um primo que foi o primeiro sequestro de criança no Brasil em 1958. Caraca. 1958. É mesmo? Sequestro do Sérgio Osior. já é falecido. Foi... Teu primo? libertado. Não, naquela época era uma coisa diferente, né? Era narrado no rádio, no sequestro. Cara, que doideira. Mariane Carmoche, boa noite, Rafa, Rômulo e doutor Itagiba. Parabéns, meninos, por sempre buscarem convidados que trazem conteúdos importantes e grandes histórias e ensinamentos. Melhor e mais confiável podcast. Muito obrigado, Bom, Mariane. Obrigado, Mariana. Valeu, Mariana. Bianca Félix, melhor programa não há. Abraço, doutor Marcelo. Obrigado. Via Félix. Félix. É policial federal. É. Um abraço, Bianca. Era que fez tudo aqui, ó, essa, essa, essa bandejinha. É. Sim, nosso... Tudo com... Nosso... É, é. na madeira e cartucho. cartucho. de 12, é. Caveira, Caveira de, de Cristo, Sargento Passos, o melhor podcast dos últimos tempos. Íntegro, leal e com... compromissados com o melhor. Obrigado. Obrigado, Passos. Um grande abraço. Ai, tá, a visão tá falhando também, meu ah, irmão. Estava tá, tá, me sacaneando. Mas eu não vou, eu não Valeu, vou ficar orgulhoso, pastor. não. Já estou vou... tomando providências. Mazinho Moraes. Mande um forte abraço ao mestre Itajiba, faixa coral e grande personalidade do jiu-jitsu. Os! Os! Valeu, Mazinho. Na, Maiara Nascimento. Boa noite. Pergunta ao do doutor Itagiba se ele acompanha a segurança pública atualmente e se acredita que o Dr. Vitor fará mudança, sobretudo de cultura, na Polícia Militar e na Polícia Civil. Obrigado. Olha, acompanho de longe. A gente perde o pelo, mas não perde o vício. E acho que o doutor Vitor é, foi uma excelente escolha do governador. É um dos policiais federais que eu conheço, é mais aguerrido, mais competente, mais operacional. Uh, do momento. Acho que é uma excelente escolha e acho que ele tem muito a contribuir para a melhora da segurança pública do nosso Estado. Da minha parte, embora distante, ele terá sempre a minha admiração, a minha amizade e meu apoio. Essa amizade é importante até para os conselhos, né? A vida da coisa da... Pô, você... Não precisa de conselho não precisa nenhum, né? Já, já sabe passou tudo. Por isso, já passou por isso. <laughs> Chama o próximo, Pedro. Rodrigo Dória, Rafa Rômulo, boa noite. Uma aula de segurança pública e de política. Grande entrevista. Abraços. Obrigado, um abraço. Obrigado, Dória. Joelson F. Lopes Júnior. Doutor Marcelo, ficou alguma mágoa com Rodrigo Pimentel por conta do filme Tropa de Elite? Forte abraço e parabéns pelo podcast. Sargento Fernandes, Exército Brasileiro. Fernandes, olha, vou dizer uma coisa para você. Eu vi os dois filmes e ele não me dizem respeito em absolutamente nada. Então não tem por que ter, ter mágoa do Rodrigo Pimentel. Se existe alguma mágoa, deve ser da parte dele. Eu também não, não, não peguei a referência não. Viu o, vi o filme várias vezes. Não, não. peguei essa referência. É porque não. Tem, tem um filme dois que eles botam meio que a cúpula, né? Parece ter um personagem que parece que ele, parece o fresco que é o. o como é que Fraga. É? Fraga. O personagem é, fraga. É o fraga. Aí tem, aí tem o. Sherlock. Não é o Freixo, não, não, é o tal de Frouxo. É o Frouxo. Não é o Freixo, é o Frouxo. <laughs> aí, eu, aí tem o. É fraga ou o Segurança. Frango, né? Aí tem o Segurança Pública, tem não sei o quê, daquela cúpula e tal. É o que você falou, né, cara? É com é aquela, aquela história assim, cara? Você se identifica com aquilo, é. você, você fica mordido com eu... aquilo que você se identifica. Teve uma vez que o, que, que peguei, o ministro não, chegou e falou. sério, eu peguei referência de uma outra pessoa. Eu gente. também, peguei de outra pessoa. Eu também não, não me ligava no. no, no... O, eu lembro que teve uma vez que um, um ministro, ele falou que, que muitos é, servidores públicos, né, que o servidor público tinha, tinha uns parasitas, eram parasitas, tá, não sei o quê. Cara, eu não me senti nem um pouco ofendido quando ele falou que... Porque eu sei que tem muito servidor público que é parasita, é parasita mesmo, é parasita do Estado. Entendeu? Pô, retira um dinheiro do Estado que, pela mão de Deus, porque que ele... Assim, é, o que é o parasita? Né? É aquele que, que suga muito mais do que contribui. Né? aquele que retira muito mais... Do outro, do que contribui. Então, tem muitos que são assim, mas eu, particularmente, não me senti nem um pouco Eu aprendido. não tenho nenhuma mágoa da polícia, nem dos policiais com os quais eu trabalhei. Então. O, o Rodrigo Pimentel foi um oficial da sua, do, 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 da, da sua, do seu período, né, como secretário? Não, não, não me lembro dele na, na polícia. Não, Sobre... ele já estava. Ele já não me lembro dele na polícia. Já estava saindo já. É. Quem conhece então, muito te... bem a vida dele é o Coronel Wilton, que foi um grande comandante-geral da Polícia Militar é quem conhece bem a, a, a vida do, do, do tenente Pimentel, é tenente, não? Né? capitão, a, saiu a, capitão. O capitão. capitão. Vai lá no, no Acabou. Acabou, acabou geral. Tem mais alguma coisa? Aí, falamos tudo. Cara, tudo mim... não, né? Tem bastante. Não, Tom, coisa... muita coisa, <laughs> irmão. Tem 40. 40 depois que pensar se sobre polícia, esse de livro de aqui, eu tinha que fazer depois que você Marcelo Não, depois fazer que eu, eu li tá a parte 2, Fazer, fazer um outro pode fazer, fazer a parte 2. Bom, vou te falar. A gente trocou uma ideia aqui de bater um papo antes do episódio, mas nem precisava. Era só a gente pautando aqui, ó. São um. Vai até. Vender lido antes, né? Podia é, ter lido antes. 138 tópicos. Pô, bacana. Hein? Isso aqui é tudo artigos que você escreveu para o é jornal? É. Eu, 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 eu e meu. Você escreveu lá, semanalmente é, para algum jornal? Hein? Não, Sim. não. a gente encaixando artigos. À medida que eu pensava alguma coisa, eu discutia com o governo e a gente mandava, preparava os artigos, mandava para o jornal e eles publicavam. O último que eu publiquei faz acho que dois meses no grupo. Não está nem aí. vou ler alguns tópicos aqui, ó. Quem matou o juiz? Nós estamos no ar ainda? Estamos Já. alguns tópicos aqui, ó. Quem matou o juiz? Armas, o melhor é contê-las. Guerra sem fronteiras. Legitimidade para agir. A segurança pública e o combate ao crime. Degradação do respeito à ordem, uh, sob controle do Estado, consumo mortal. Já vou aqui pra, só para vocês entenderem. Caos nos transportes, fim dos privilégios, o crime de terrorismo no Brasil, contra os privilégios, lei frágil estimula a impunidade. Uh, em defesa do Estado do Rio de Janeiro, o quinto constitucional, política da ficha limpa, Ministério contra o crime. Bandidos na cadeia, são só, só alguns. Tá? Ao, ao longo de, de quanto tempo você, se você escreveu esses artigos? Acho que desde a época que eu sou secretário, até alguma. Não sei se tem algum da época que eu fui superintendente. Tem, da é. época que eu fui superintendente e depois quando eu fui secretário. Então, eu fui... então tem 20 anos, ao longo de 20 ah, anos. Sim. Cara, é interessante o que eu estou te falando, é, o tema. A ah, gente é, fica frequente. remoendo mesmo o mesmo tema e aquela coisa. Eu, eu acho assim, tem, tem umas coisas que. que tem uma questão assim cultural no nosso país que só agora nós começamos a nos atentar. Porém, o grupo político que se atentou a essa questão da cultura antes é o que hoje dita as regras, né? Então, você vê, você o que te incentivou a se tornar um policial e a dedicar a sua vida à segurança pública foram filmes que você assistia, foi a cultura, né? Algo Sim. cultural que eram os filmes que você assistiu na sua adolescência, na sua infância. Eu também me tornei policial por causa dos filmes dos anos 80. Eu gostava dos filmes do Stallone, Chuck Norris, é... Steve Seagal, Arnold Schwarzenegger. Então, esses caras que me estimularam. Eu falei, porra, eu quero fazer o que esses caras fazem, eu quero ser assim, eu quero ser esse herói do filme. Né? E, em contrapartida, a cultura no Brasil sempre demonizou a figura do policial em termos quando, né? não mas quando, a, quando, a, quando o policial está aparecendo no filme um filme brasileiro quando o policial aparece está sempre envolvido numa sacanagem <laughs> entendeu? eu nunca é nunca aquele cara o herói que salva tal não sei o quê é... mas nós temos o o, o, o detetive depois delegado Espinosa que é um grande personagem da literatura brasileira escrito por um indivíduo que inclusive foi policial e depois é professor de filosofia né não, meu Rubem Fonseca, não. o Canal Espinosa é do. É... Vê aí no... no Google, me esqueci o nome dele agora, mas porque é um personagem espetacular. É... Tem um... livros fantásticos. É... Vale a pena, vale a pena dar uma. Quem não conhece o detetive depois delegado é. Espinosa, de que trabalhava na 12 segunda, morava no bairro Peixoto, comia na Cantina Italiana e as histórias de investigação dele. O Silêncio da Chuva, eu acho que é o primeiro livro Pô, dele, é que é um espetáculo. Cara, por isso que assim, nós somos um grande incentivador de que os policiais se envolvam na literatura. Sim. Ocupem seu local de Ocupem fala. Ocupem seu, seu local ali, entendeu? Exemplo, esse espaço aqui é um espaço justamente para escutarmos pessoas como você. Porque muitas vezes a segurança pública, você vai num programa esportivo, né? E aí eles vão falar sobre futebol, sobre um jogo de futebol. Pô, tem um jogador de futebol ali, tem um técnico, tem um, tem um árbitro um para falar sobre arbitragem. A segunda, não, parece que não fala, vai assim. muito além. Vai muito além. Hoje, por exemplo, é. uh, o homem não pode falar sobre os mas da mulher porque ele não tem legitimidade, porque ele não é mulher. O eu não posso Sim. esquecer o nome, o nome desse autor, que é um autor importantíssimo. Esse. Professor de filosofia. Luiz depois. Alfredo Garcia. Silêncio da chuva. Galera, vamos, deixa eu botar aqui. Silêncio. Vê se encontra aí no Google. Aí. Joga, joga esse livro aí para a gente... Pessoal que está assistindo vai poder ver. Luiz. A, aliás, já foi até virou até Alfredo uma minissérie. Foi um filme, inclusive, é, com, esse, com esse elenco aqui, ó. O um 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 livro, moderno, né? pois é um livro. Base, ser, baseado esse, uniforme, no livro esse uniforme, esse é um uniforme até uniforme mais moderno da polícia. É Luiz Alfredo Garcia, é o Garcia Rosa, Luiz Alfredo Garcia Rosa. Hum. Um grande autor, quem gosta de história policial leia porque é, é, é um grande livro. É uma... Uma obra peça de literatura importante e que bota sempre o policial como uma pessoa bacana. Itagiba, nós só temos a te agradecer por essa aula que você nos deu, Nada. por esses relatos aí, porque você hoje está chovendo se você não é do Rio. Hoje choveu pra caramba, o dia inteiro aqui no Rio de Janeiro. Tá fazendo um frio lá fora, por incrível que pareça fazer frio no Rio de Janeiro. É, eu até quase não vim por causa da chuva. Falei, olha, tá chovendo muito. Será que não vai inundar? Será que a gente vai conseguir chegar? É que gente. Sai na chuva, furada. Mas saiu, veio, tá aqui. Estamos entregando para você um excelente episódio. Obrigado por ter é, estado aqui conosco. Vamos fazer o um memorial aqui com, sim, sim. com o doutor Itajiba. Deixa eu só agradecer também. Pô, Itajiba, obrigado. Obrigado por você ter vindo aqui. Fiquei muito feliz com a sua presença. Foi uma honra poder recebê-lo. Essa aula que você nos deu de polícia, de política, de uh, desafios e a maneira que enfrentou e superou. Pô, uma honra poder tê-lo aqui no Fala, Guerreiro. Eleva, Olha, eleva o prestígio do nosso canal. Eu que agradeço você, Rafael, Rômulo, pelo convite. São dois policiais que estão na linha de frente. Então, não é um, um jornalista que não conhece o dia a dia da atividade policial, que está me fazendo pergunta na verdade não é nem pergunta na verdade foi um, um grande bate-papo onde todos nós aprendemos e me deu a possibilidade de contar um pouquinho da minha história porque depois que você se aposenta fica velho você vive de história eu fiz história uma determinada época e agora eu vivo de contar história e história é sempre um pouquinho de experiência se eu pude compartilhar com esse teu público espetacular um pouquinho da minha história eu fico, fico satisfeito e quero agradecer a cada uma dessas pessoas que mandaram uma mensagem de alento, uma mensagem carinhosa. Muito obrigado por terem assistido, muito obrigado pelo incentivo. E vamos continuar todos nós juntos aí na luta contra o crime, porque ela não para. Segurança pública é enxugar gelo. Mas se você não enxugar gelo, a área transborda. Então vamos continuar enxugando gelo, fazendo a nossa parte, que é para isso que a gente. Se colocou na vida. Isso aí, isso, Itajiba, é. isso aqui é um, é um memorial onde estão todos os, os participantes, os atores da, da segurança pública que vieram aqui. E agora chegou o seu momento. Coloca ela aqui pra galera Deixa pegar a galera ali, ó. Enquadrar ali. Chega mais para trás, peraí. Chega mais para trás, trás. trás. Aqui, ó. Enquadra ali, ó. Essa aqui você leva consigo. Que legal, é. que bacana. Onde aqui é nosso. E essa aqui você deposita aqui no nosso memorial e ah. Fala, guerreiro! Fala, guerreiro! Bom! Muito obrigado. Oh, obrigado.